Muito bem, ótima tarde pra você que tá aí plugado, conectado junto com a gente. Vem chegando que eu tô com você na Flu TV. Já já a bola rola na segunda rodada do Brasileirão 2024 Sub-20. A molecada de Xerém em destaque pra você acompanhar com imagens diretamente do Vale das Laranjeiras em Xerém. É isso. Segunda rodada, você lembra, o Fluminense estreou no Brasileirão perdendo para o Cruzeiro. Começou bem na frente, né? Vencendo por 1-0 e depois sofreu a virada no segundo tempo. Acabou sendo derrotado por 3-1. Mas a equipe está focada, é apenas o início da competição. São 19 rodadas, todo mundo encarando todo mundo. E aí os 8 melhores se classificam para as quartas. Aí chega naquele momento, né, onde você fala, caramba, que saudade do mata-mata. O formato do Brasileirão Sub-20 mudou para esse ano e tem mata-mata no final da competição. Você acompanha as emoções junto com a gente aqui entre Fluminense e Bahia. O Bahia também que perdeu a primeira rodada, perdeu em casa, inclusive, né, sendo derrotado pelo Atlético Goianiense por 1-0. Vem mordido, vem beliscado e sabe que a vitória é mais que importante para sobreviver, né? Pontos corridos, meu amigo, todo mundo contra todo mundo, o iniciozinho, as equipes é bem claro que vão se ajustando, mas lá na frente pode pesar para uma classificação entre os 8. Do meu lado, vamos! Rangel, Pedro Rangel, ótima tarde para você. A base aqui, xerenizados para mais um grande evento. Para mais um grande evento. Boa tarde, Anderson. Boa tarde, amigos da Flu TV. E a gente vai ver hoje, né? A gente vem falando ao longo dessas transmissões, né? A gente está falando do Sub-20, explicando que o Sub-20 esse ano ele foi dividido em A e B, né? E a gente vê o time A, que é comandado pelo técnico Rômulo Rodrigues, vai entrar em campo agora. E o time B, comandado pelo Fernando Ribeiro, inclusive fez uma grande partida no Fla-Flu desse último final de semana. A partida terminou na Gávea, empatado por 1-1. O Flu joga com a vantagem agora do empate na volta lá no estádio Vale das Laranjeiras, aí é em Xerém, onde a gente está vendo esse jogo agora. E a gente vai ver então o Fluminense com jogadores mais rodados, mais experientes, mais calejados e no banco de reserva alguns nomes que a gente viu no último Fla-Flu. É um projeto diferente, é um projeto interessante esse que a gente está vendo na base do Flu, sobretudo no Sub-20, que está dando mais rodagem para essa molecada. A importância disso, além evidentemente deles terem mais casca, ganhar mais experiência, os próprios observadores de Xerém, que trabalham lá no Centro de Integração e Apoio Metodológico, que é o CIAN, possam também observar nos meninos as valências que eles precisam trabalhar individualmente, também avaliar os pontos fortes, os pontos fracos, o coletivo de toda essa garotada. Então me agrada muito esse modelo, obviamente que a gente tem força para chegar nas duas frentes aí, e hoje é uma promessa de um grande jogo, né? O Fluminense vem aí com o Rômulo Rodrigues aí, que é um técnico que eu gosto muito, ele, o Lindolfo, não é segredo aqui para quem acompanha a gente na Flu TV, e o Felipe Canavan também, que também está no Sub-15, são três técnicos que me agradam muito pela forma de pensar o futebol, pela forma de jogar, e eu espero hoje um grande jogo, a gente apagar de vez o revés aí contra o Cruzeiro na estreia e começarmos aí com a nossa engrenagem, assim, vamos engrenar rumo à classificação para a segunda fase do Campeonato Brasileiro. É isso aí, o Fluminense está super on, está focado para buscar logo os primeiros 3 pontos na competição. Bem verdade que você falou aí, né? Equipe A, equipe B, finalzinho da Copa Rio. As equipes foram divididas aí justamente pelo início do brasileiro, né? Porque vinha com a equipe principal, vinha com a equipe titular e aí na reta final ia começar o brasileiro. Dividiu-se as equipes para justamente ter um aproveitamento nesse brasileiro modo 1, ou seja, no primeiro jogo, jogou com a força máxima, não se deu bem. Teve no meio do caminho esse jogo contra o Flamengo, optou-se por colocar uma equipe menos rodada. E aí, poupar essa equipe para a segunda rodada do Campeonato Brasileiro. E aí você vê que eles fazem parte de um só grupo, porque a gente está vendo agora o Kaique Almeida, você vai confirmar a escalação, mas eu já vi na imagem o Kaique Almeida, ele vai jogar. Também tá aí. Que estava na equipe, teoricamente, B. E o Enzo também, grande destaque do Fla-Flu. O Enzo, aliás, destaque contra o Fla-Flu, destaque no jogo contra o Bangu também. O Enzo também está titular com a camisa 9 e outros nomes também que estão atuando no Fluminense B. Aí no banco de reservas. Assim, vamos falar assim, não existe nem um Fluminense B, existe uma alternância. Exatamente. Um elenco gigante, porque afinal de contas a gente não está falando numa base, a gente está falando de La Fábrica. La Fábrica. La Fábrica tem várias. Xerém colocou, o Fluminense colocou Xerém no mapa mundi. Você pergunta para a criança espanhola onde é que fica a Xerém, ela sabe. Conferindo as escalações do Fluminense, tá escalado da seguinte maneira. Vem com 1, Diego Fernandes. 2, Júlio Fidelis. O 3 é o Gustavo Sintra. 4, Kaique Almeida.
6, Rafael Monteiro, 5, Doman, Riquelme com a 8, Thiago Henrique é o 7, 10, Luiz Freitas, 11, João Lourenço e o 9 é o Enzo, o técnico é o Rômulo Rodrigues. Ali à disposição também o banco de reservas da equipe tricolor. Vamos girando e vamos para o outro lado, Bahia. Tá aí escalado da seguinte maneira, Pedro goleiro número 1, Robert com a 2, Gerald é o camisa número 3, Daniel com a 4, Alex meia dúzia, Jota é o 5, Sidney é o capitão da equipe com a camisa número 8, 10 Vitinho, 11 Rafael, 7 Thiago e o 9 é o Samuel, a equipe dirigida pelo Rogério de Andrade Ferreira, é o técnico do Bahia. Bola tá aí, no centro do gramado, a saída de bola vai ser com o Fluminense, que joga em casa e vai tentar beliscar logo os primeiros 3 pontos desta competição, que ainda vai render de montão. Claro que você vai interagir com a gente, mandar mensagem e tudo mais. É isso aí, né? Aproveitar aqui também para mandar um grande abraço pro Natan, que era assessor da base do Fluminense, hoje está na assessoria do Bahia também. E hoje está revisitando seus colegas lá em Xerém. Queria registrar aqui o abraço pro nosso querido Natan. A arbitragem aí em destaque, João Marcos Gonçalves Fernandes do Rio de Janeiro é o árbitro, auxiliado pelo Carlos Henrique Cardoso de Souza. Danilo Oliveira da Silva é o assistente número 2 e Júlio César de Oliveira, o quarto árbitro. Tudo pronto, ele está ali só olhando o seu relógio, afinal de contas, um pouquinho antes das 3, né? Não sei se vai esperar até as 3, porque aí são 3 minutos de bola parada no centro do gramado. O juizão antecipou ali os ajustes para começar a partida. E fica de olho no relógio, já tem um tempo. Vai começar mais cedo, Juizão? Ou vai aguentar os 2 minutos? No tempo aqui a gente tem 2 minutos, mas não sei se ele vai apitar agora. Tá preparado, é antes das 3. Tá rolando, tá valendo, vem chegando que eu tô com você na FluTV. É Brasileirão 2024 Sub-20, é a molecada de Xerém. Aí, ó, com imagens pra você acompanhar os futuros craques. Quem sabe à disposição aí de Fernando Diniz, muitos deles já estão migrando, né? Você vai acompanhando. E lá vem o Flu, tomando já o início aqui. Parte com Júlio Fidelis, acelera demais, acabou esquecendo a bola, o Bahia cortou, mas ele briga, recupera de novo, trabalha agora com Luiz Freitas. Ia levando ali para a linha de fundo, já foi travado. O Fluminense aperta também na saída de bola ali do Bahia, já roubou de novo. Doman clareou aqui para o lado direito, João Lourenço. Vai trabalhando um pouquinho mais atrás com Gustavo Sintra. Tenta a inversão lá na esquerda, foi um pouquinho curta, teve o corte ali da equipe do Bahia e a bola vai saindo pela linha lateral. E o juizão deixou o jogo correr aí em 3 chegadas um pouco mais firmes, assim, jogadas corporais, dando a entender que ele não vai dar falta em qualquer esbarrão, não. Cobrança de lateral já foi feita ali pelo capitão do Flu. Sim, Rafael Monteiro. Tocou um pouco mais à frente, movimentou com o Thiago Henrique. Volta a jogada para o capitão, Rafael Monteiro. Mais atrás, vai se reorganizando no campo de defesa, Sintra. Toca de lado, Kaique Almeida. Marcação do Bahia tenta espremer um pouquinho aí a saída de bola do Fluminense. Volta tudo para o goleirão Diego Fernandes, que despachou no chute. Virou passe, mas já está parado ali. Estava voltando da posição de impedimento. Segundo a marcação do árbitro João Marcos Gonçalves, que olhou ali para o Carlos Henrique Cardoso de Souza, que é o auxiliar número 1. Estava com a bandeira em cima. Fluminense, que é o primeiro campeão da categoria, né, sub-15, de forma invicta em 2015, o primeiro brasileirão que foi organizado pela CBF, né? Antes tinha a chancela da CBF, então já existia assim o brasileirão da categoria, mas o primeiro, o Flusão foi lá e carimbou, o de 2015. Aí tentando buscar mais um título, e tem molecada sobrando, né, pra gente ir testando no decorrer da competição. Aí você tá vendo a falta do Doman. O árbitro foi e parou. 2 minutos e 18. Você junto com a gente. Já chegou aí na FluTV, já se inscreveu no canal? Se inscreve no canal. Manda lá um joinha. Manda também seu superchat. A gente vai dividindo esse fluido positivo com todos os tricolores em todo o território mundial. É a FluTV hoje, fluminensizada total, porque mais tarde também tem Libertadores da América no Maracanã. Fluminense recebendo o Colo-Colo. Ao vivo você junto com a gente. Bom demais, hein? Vai aí, vê esse jogo, respira. Depois vai, ganha um pouquinho mais de positividade e se prepare para o jogo de mais tarde. Saiu mais uma bola ali pela linha lateral e o Fluminense vai para a cobrança mais uma vez.
Lembrando que domingo também é mais uma decisão para o Fluminense. Afinal de contas, vale vaga na final da Copa Rio 2020, tentando o bicampeonato, né? Vai para cima do Flamengo com a vantagem do empate. O Fluminense empatou o primeiro jogo, estava vencendo, sofreu um empate no final. Mas ainda tem a vantagem do empate no segundo jogo para tentar a vaga na final e tentar buscar esse título. O Fluminense que vem com vitória atrás de vitória. Não perdeu na competição ainda, né? Na Copa Rio. Bola com o Bahia lá atrás. Recomeça com o goleiro Pedro. Tenta sair pelo lado esquerdo, saiu errado ali. Não deu praia, não deu jeito pro Alex. Então, Flávio Rodrigues está perguntando aqui, Anderson, quais foram os jogadores expulsos no primeiro jogo? Foi o Loyola e também o Isaac Martins, portanto, cumprem suspensão automática, estão fora desse jogo. Exatamente, um jogo bem complicado, um jogo bem disputado, né? No Bahia também tem um suspenso, que é o Cauã Davi, que tinha saído do banco e foi expulso contra o Atlético Goianiense. Bahia que perdeu na Fonte Nova, primeira vez que a molecada lá do Bahia jogou na Fonte Nova. E não foi muito legal não, sofreu um gol no início do segundo tempo, não conseguiu buscar o empate. E vem com uma derrota a equipe do Rogério Andrade, Rogério de Andrade Ferreira. Outra falta aí a favor do Bahia. Vamos nos aproximando aí dos 5 minutos. É o Brasileirão Sub-20. Para você acompanhar com imagens aqui, ó, na Flu TV, de tricolor para tricolor. Vai para a cobrança o Jota. Jota vai trabalhando mais atrás. E movimentando ali com o Daniel. Recebe de novo o Jota. Procura a jogada para o lado esquerdo. Tem a chance do cruzamento por ali, o Rafael. Ficou no meio do caminho. Bota no chão o Fluminense, Riquelme tenta arredondar, trabalha atrás, o Bahia vem todo aqui pressionando a saída de bola do Flu. Corta de cabeça o zagueiro Daniel, mandou mais uma bola pra fora. O jogo tá pegado e tá bem firme na marcação, hein? A disputa, as duas equipes estão muito, muita vontade de jogar, né? Isso é legal da gente ver, a disputa pelo espaço, pela bola é muito acirrada, por isso a gente tá vendo alguns encontrões aí. O jogo está agora muito concentrado no meio de campo, né? Acho que o Fluminense precisava lá. O Bahia vai se soltando lá pelo lado direito. Tenta subir na velocidade com o Thiago. Mais atrás, levantamento na área, toque de cabeça para o meio. Salva! Incrível a defesa! Diego Fernandes se agigantou, cara. Praticamente virou dois ali na frente do atacante do Bahia. E travou o que poderia ser o primeiro gol do jogo aos 6 minutos. Que reflexo. E que chegada do goleiro a tempo. Você está revendo aí, ó, a bola levantada no alto, a escorada para o meio. O atacante teve tudo para fazer, perdeu o gol, Samuel. E que personalidade o Diego Fernandes. Defesaça, né? Numa jogada que foi alçada no segundo pau. E eu e o atacante vai dividir a bola com o nosso lateral, com o Fidelis, né? Nossa zaga acabou não conseguindo acompanhar, ele centrou para o meio, defesaça do Diego aí. Eu falava que o Fluminense precisa buscar alternativas de abrir mais esse jogo pelas laterais, contando até com o próprio apoio do Júlio Fidelis ali, que sempre gosta de apoiar muito, é um jogador muito agudo, e trazer um pouco mais a marcação para a gente tentar fazer a construção da jogada pelo meio lá na frente. Está muito truncado esse meio de campo nesse início de jogo. É, Peruca, tomara que tenha ficado aí só no susto mesmo. Jogada perigosíssima, praticamente um gol, né? Como apareceu bem no momento certo, na hora certa, no lugar certo, o Diego Fernandes. Lá vem o Flu, tenta dar a resposta. Bola invertida aqui para o lado direito. Chegou o Luiz Freitas, aliás, chegou ali o João Lourenço, tocou mais atrás com o Fidelis. Júlio Fidelis parte na velocidade, tenta o cruzamento, vem rasteirinho, tira a zaga do Bahia, bola para o alto. Sobra ainda fica com a equipe do Bahia. Chutão para frente, vai ali em cima da marcação, Kaique Almeida conseguiu um toquinho para o lado, encontrou o Rafael Monteiro. Volta para o Kaique. Aí se organizando, bota a bola de pé em pé o Fluminense. Apareceu ali o Doman. O Doman que veio do futsal de Petrópolis para o Fluminense, né? Tá desde os 10 anos. Como o moleque de Xerém. Descoberta do futsal petropolitano. 8 minutos. O Flu aperta ali pela esquerda. A bola vai para o alto. Espirrada. Tirou de cabeça. O Jota
Fica no chão de novo com a equipe do Bahia. Vai trabalhando mais atrás. Daniel. Toca curtinho. Movimentou um pouco mais à frente com o Sidney. Já clareou para o lado direito. Aí fazendo a bola girar, chegando aqui para o lado esquerdo no domínio do Alex. Do Alex para o Daniel. Representantes do Rio de Janeiro, Fluminense, Flamengo e Botafogo. Também nenhuma equipe carioca se deu bem na primeira rodada. Toca para frente. Olha o Bahia. Samuel corta na entrada da área. Procura um espaço. Ninguém chega para travar. Então ele dá uma clareada na jogada lá pelo lado direito. Vem bola na área. Levantamento, toque de cabeça. Vai por cima, vai para fora. E já não vale mais nada, porque a bandeira estava ali, hein? Tava levantada ali a bandeira. Não sei se ele pegou uma falta. Não sei qual foi o... Foi uma falta do jogador do Bahia, que não o que está no chão, o que participou da jogada em cima do goleiro Diego. E o Bahia consegue fazer o que o Fluminense não está conseguindo, né? Essa troca de passes do Bahia ali no meio de campo, na intermediária, atrai o Doman e também o nosso camisa número 8, que é o Riquelme, e faz um buraco na nossa segunda linha. E ali, na hora que ela vai chegar na nossa última linha de marcação, tem dois jogadores sempre com os nossos laterais, o que dificulta a marcação. A gente viu esse lance agora. O Bahia está trocando muitos passes ali. O Flu precisa encaixar um pouquinho melhor essa marcação. E quando ter a bola, procurar trabalhar a bola para também criar esses espaços. Coisa que a gente não está conseguindo fazer nesses primeiros 10 minutos de jogo. Muito bem, vai para a cobrança ali o goleiro Diego Fernandes. E vai no chutão, porque o Bahia adianta aqui a marcação, tenta prejudicar a saída de bola do Fluminense. Então preferiu mais à frente e deu certo. Gira com o capitão ali, o Rafael Monteiro. Sai bem, dá um toque aqui na frente, caçando o João. Não chegou o João, corta de novo o Bahia, chutão pro alto, vai lá pro lado direito. Tira o Flu, escora de cabeça, chega essa bola no Riquelme. Tenta botar ritmo, velocidade, aproxima da grande área, foi conduzindo sozinho, ficou sem bola. Marcação chegou em cima e travou. Espirra de novo ali pro Bahia. Tenta o Thiago. Pela direita vai tentar. Tá encarar a marcação do Ike. Ainda o Thiago levou, chamou a falta. O bandeira assinalou e o árbitro tá cravando ali. Falta em cima do Bahia. O pessoal também tá perguntando aqui onde estão o Wagner e também o Cauã Elias, né? O Wagner hoje não tá nesse jogo, tá se recuperando de uma lesão. E o Cauã Elias está relacionado, né, pro jogo dos profissionais de hoje. Pelo menos tá no CT treinando entre os profissionais a pedido do técnico Fernando Diniz. Portanto, tá à disposição do time principal do Fluminense, o nosso querido Cauã Elias. Isso aí, o Rafael que vai na cobrança de falta. Parece que vai jogar dentro da grande área. 11 minutos e 12 do primeiro tempo. Autorizando a cobrança ali, o árbitro partiu para a bola. Rafael vem pelo alto, forte na pequena área. Subiu, ficou inteiro. Diego Fernandes. E já está aí jogando aqui, hein? Na direita. João Lourenço. Gira na frente da marcação, tira bem. Procura dar uma clareada na jogada. A ideia foi boa, mas o passe não foi redondo. O Bahia recuperou. Você vê, e o Fluminense está tentando espetar essa bola na frente. A gente tem o Enzo, que é muito habilidoso, muito talentoso. Mas ele está encaixotado na forte marcação ali dos zagueiros do Bahia, que são muito mais altos, muito mais fortes. Ele está passando ao lado de um zagueiro do que o nosso jogador. Essa bola enfiada dessa forma favorece quem está de frente para a bola, no caso o zagueiro, e sobretudo pelo aporte físico dos zagueiros, né, que são mais altos e até mais fortes que os nossos atacantes. O Flu tem que trabalhar essa bola ali na triangulação e buscar abrir esses espaços pelas laterais, como, repito, o Bahia está tentando fazer. Maravilha, a bola chega agora aqui, ó, no Riquelme. Cercado por dois, tomou o bote, perdeu a bola, vem o Alex, cruzamento, jogou na área, tira dali o Flu. Insiste o Bahia, Sidney coloca de novo para o lado esquerdo. Disputa essa bola o Alex, ganhando o primeiro lance, mas no segundo não deu para ele. Corta o Fluminense, bota essa bola para fora. O lateral é para o Bahia. E você está acompanhando aí a transmissão, deixa o seu recado, hein? Estamos esperando aqui o seu superchat. Deixa o seu joinha, se inscreve no canal. Vamos fazendo o Fluminense cada vez mais forte. A molecada de Xerém está aí na sua tela, modo on para você acompanhar. Cobrança do lateral do Bahia foi lá na entrada da grande área. Cortou de novo aqui o Sidney. Vem cruzamento rasteirinho. Tira de novo o Fluminense. Aí sofrendo aqui uma pressão, hein?
Vai ficando com mais um lateral, a equipe do Bahia aqui pela esquerda. Alex faz a cobrança, chamou o capitão Sidney. Bota na frente, linha de fundo. Tentou cruzamento, mas acabou o campo. Saiu com bola e tudo. É tiro de meta. E hoje, 9 da noite, informação, não perde não, hein? Não perde não. Tem Fluminense, Colo-Colo, Libertadores, segunda rodada, Grupo A. Diga aí, Matheus. Ótima tarde pra você. Muito boa tarde, Anderson. Muito boa tarde, Pedro Rangel, meus amigos aí da TV. O Pedro citou, né, que o Agner hoje desfalca por conta de lesão. E além dele também, né, desfalques hoje, o Esquerdinho, o Luiz Fernando e o Filipinho, né, não jogam, estão no DM, né? E também muito se pergunta sobre o Arthur, né, o destaque do Sub-20, mas ele está relacionado para o jogo de mais tarde. E digamos que ele já está até integrado já ao profissional, né? Então é uma presença que vai ser mais difícil observar nesse ano de 2024. E nesse momento, Anderson, chove forte aqui em Xerém, começa a chover. Olha, a gente está transmitindo aqui, né, do Maraca, que daqui a pouquinho tem Libertadores. Eu vou te contar, aqui tem sol, vem cruzamento por baixo. Tira o Bahia, a gente tá escutando só o barulhinho aí no microfone, né? Tá captando o barulhinho da água. Pra dar um refresco no pé da serra do Rio de Janeiro ali em Xerém. Né? Tá meio abafado, ainda tá naquele clima, né? É, aqui tá... Saindo do verão, Rio de Janeiro é quente e aí tem essa água pra dar uma refrescada, pode até melhorar o ritmo do jogo. Hein? É, aqui no Maracanã tá um sol mais tímido agora nesse momento. Mas o Matheus teve essa informação aí sobre o Arthur, né? E não significa... Muitas perguntas assim, mas o Arthur então não joga mais pela base? A priori não. Mas nada impede que amanhã ou depois entendam que seja importante para ele pegar algum ritmo de jogo, né? Alguma coisa nesse sentido, jogos mais importantes, maiores, ele vá sim fazer os jogos na base. Assim como, por exemplo, a gente viu o JK fazendo até completar a idade que estoura a base. Muito bem, informações. Vamos juntos aqui, fluminensizando sempre. Falta pro Flu. Tá tomando distância, o Rafael Monteiro pode jogar na grande área. Aí o Fidelis deixou pro Rafael. Vem, cruzamento, veio muito fechado na pequena área, facilitou a vida do goleiro Pedro, que já tenta mandar essa bola pra frente. Ó, teve uma obstrução ali, o primeiro cartão amarelo pintou pro Flu, hein? Pô, de bobeira esse cartão. Gustavo Sintra. Zagueirão amarelado assim de bobeira aos 15 minutos do primeiro tempo, não pode ser bom. É, deu uma vacilada, podia ter segurado um pouco, que o goleiro ia fazer uma reposição rápida. Ficou ali ressabiado, não sabia se ia chegar a tempo, né, na sua posição lá atrás. Acabou cometendo falta. Fidelis, toca aqui na direita, não, vai seguindo, no meio de dois, acabou perdendo a bola, briga feia aqui, o toque do Jota lá no meio, o Bahia também não aproveitou, Rafael Monteiro, tenta clarear a vida do Flu, se enrolou, perdeu a bola, vem o Bahia, o toque veio, Sintra, conseguiu travar, aí o Flu tenta se mandar lá pelo lado esquerdo, volta a jogada, recomeça Kaique Almeida, mais à frente com o Thiago. Não deu, o Fluminense não ficou com a bola e o Bahia tenta sair pelo lado direito. Sidney tentou tocar à frente, o passe do Bahia também não foi certo. O Fluminense também tentou desenvolver com Rafael Monteiro, vai descolando o lateral. É início de jogo, primeiro tempo, segunda rodada do Brasileiro 24, sub-20. No Vale das Laranjeiras, no CT Vale das Laranjeiras, em Xerém. 0 pro Fluminense, 0 pro Bahia. Bola sobra aqui atrás, Júlio Fidelis. Toca aparecer um pouco mais na frente aqui, o Kaique Almeida, ó, pelo lado direito. Mais atrás, Riquelme. Volta pro Diego Fernandes. Meio que pressionado, despachou no chutão. Tentou mandar a bola lá no meio campo. Corta o Bahia, tenta botar no chão. Vai num bate e rebate, o Fluminense agora... consegue arredondar um pouquinho melhor. Rafael Monteiro. Por exemplo, o Bahia está fazendo uma marcação por zona ali, tá fechando meio os espaços e está faltando a gente ter essa agilidade do nosso jogador passar. O Doma, por exemplo, poderia ter recebido essa bola, pedido essa bola para avançar no círculo central nessa última jogada. Ele optou por segurar um pouco e dar opção para trás. E aí a gente fica encaixotado na marcação. Então o Doma e o Riquelme, sobretudo, que joga com a camisa 8, teoricamente o jogador mais próximo do ataque, precisam aparecer um pouco mais nesse meio de campo, trazendo essa movimentação para frente, não só dando opções para trás, para a gente conseguir fazer a construção da jogada, porque o Bahia está marcando muito bem. E a gente tem que trabalhar essa bola mais por baixo, porque se a gente tentar espetar essa bola toda hora para o João Lourenço e para o Enzo, apesar dos dois terem habilidade,
as zagas é muito forte. Então, favorece o corte do zagueiro essa bola quando vem espetada para os nossos atacantes. Manda para frente ali o Sintra. No bate-rebate, o Fluminense ficou com ela. Doman. Rafael Monteiro. Toque mais quadrado, o Sintra teve que corrigir. Encontrou o Doman. Dá um totozinho mais à frente. Thiago Henrique esticou lá para o lado esquerdo. Pode pintar o cruzamento do Rafael Monteiro. Tentou fazer um drible, né? A jogada individual. Não foi feliz nessa hora. Insiste o Flu pelo lado esquerdo. Kaique Almeida. Deixando com o Sintra. Recebe de novo o Kaique. Vamos chegando a 19 minutos. Kaique tocou para a entrada da grande área. Olha um 2 pintando. Pode ser a boa. Luiz Freitas. Tá ali. Preferiu não cruzar, deixou atrás, vem cruzamento do capitão, muito fechadinho na pequena área, nas mãos do Pedro. Tinha até chance de jogar melhor, agora tem que segurar o contra-ataque, a bola foi esticada lá na frente. Olha aí, João, aliás, Rafael, cotou, levou na área, tentou o chute, foi travado. Kaique Almeida desviou essa bola e bota para escanteio. A bola, o último toque até foi no Thiago. Tiro de meta. É, bateu no Thiago na volta. Preciso, Kaique, no desarme, né? Boa jogada do menino do Bahia. Ele foi muito frio, esperou até o último momento para dar o bote e fechar o chute. A bola acabou resvalando o jogador do Bahia e acabou sendo um tiro de meta. O Fluminense conseguiu ali pela esquerda nessa última jogada fazer essa triangulação que a gente vem falando, né? Com a ultrapassagem de jogadores e mais agilidade nos passes. E os jogadores buscando espaço vazio para frente. É isso que a gente espera que o Flu comece a fazer mais vezes durante o jogo. Bahia tá ligado, tá no modo on. O Fluminense tem que, ó, despertar. Surpreender logo para conseguir o primeiro gol. Falta agora em cima aí do Luiz Freitas. Formação, Anderson. Diga. É um detalhe importante aqui, né, que normalmente a gente está acostumado a ver os jogos do estadual, né, sobre o regime da FED, né, que tem a parada técnica que é obrigatório. O jogo da CBF é depender da temperatura, né? Como o tempo está um pouco mais ameno, não teremos a parada técnica ali entre os 20 e 25, como habitualmente acompanhando os jogos estaduais, né? Valeu aí, Matheus. É, porque Xerém, né, sempre é quente, independente da época. Mas como rolou essa aguinha, essa chuvinha, que deu um refresh e não está tendo sol no momento, né? Temos a informação que o João Marcos, o árbitro, vai seguir direto. Não vai ter essa parada. Flu bota a bola no chão, mas outro passe errado. Volta a jogada do Bahia. Trabalha mais atrás com Daniel. Daniel para o camisa número 5, Jota. Olha lá para o lado direito, Robert. Corta o Fluminense. Bola pela linha lateral. Fluminense que tem na próxima rodada do Campeonato Brasileiro, Goiás pela frente na outra semana. Mas antes disso tem também semifinal, jogo de volta, Copa Rio, Sub-20. Domingo tem o Fla-Flu. Fluminense com a vantagem do empate para passar para a próxima fase, né? Para passar para a final. Aí vai conhecer seu adversário, Vasco ou Botafogo. Em busca do bicampeonato Sub-20. Olha a roubada boa, chegou bem Luiz Freitas. E aí sofreu falta para cartão. Falta para cartão. Sidney. O capitão Sidney toma o cartão amarelo. Chegou assim, sedento, para cima do dezão do Flu. Ia botar na frente e ia ter muita opção, hein? Um pela direita, um pela esquerda. Sidney se jogou ali e travou. Cartão amarelo pro Bahia. 22 minutos, tem a chance de bola parada o Fluminense. Vamos ver se pinta uma jogada ensaiada aí, quem sabe de bola parada, pra gente buscar o primeiro gol. Afinal de contas, você tá aí acompanhando a Flu TV em busca de gols, né? Quando tem moleques de Xerém, tem sempre algo emocionante pra você acompanhar. Tá esperando o árbitro autorizar a cobrança, tá na ansiedade ali o Luiz Freitas e o árbitro demorando. Vendo um pega-pega na entrada da grande área, vendo posicionamento de jogador. Cobrança curta. Luiz trabalhou aqui de lado com o Sintra. Sintra já deixou para o Júlio Fidelis. Lançou para a grande área, forte demais. Ela foi espetando o início da pequena área, subiu o goleiro Pedro. Ficou com essa bola. Vou dizer que eu esperava mais nessa cobrança de falta, hein?
Todos nós, né? A cobrança de falta, a bola alçada, chuveirinho, na marca do pênalti ali na pequena área, né? Entre o pênalti e a pequena área, favorece o goleirão que tá saindo de frente pro lance, né? Podia ter trabalhado de uma forma diferente. Realmente o Fluminense precisa, o Rômulo precisa dar um puxão de orelha na turma aí pra gente entrar um pouco mais ligado no jogo, não sei se seria o termo, mas um pouco mais ágil, né, na jogada. A gente tem que ser mais rápido, ter uma aproximação dos jogadores, fazer a jogada de transição. Tá faltando isso no Fluminense um pouquinho hoje, sobretudo de dois jogadores importantes, né? O nosso querido Luiz Freitas, que hoje ostenta a camisa 10 tricolor, e também do Riquelme, que são os homens que a gente espera que façam mais essa ligação. Bahia tenta se mandar ali. Rafael, dá um toque para trás. Chama aí, ó, o Sidney, capitão da equipe, já tocou no meio pro Jota. Vem na intermediária, pingou forte demais. Ela quicou ali na quina da pequena área e sobrou nas mãos do goleiro Diego Fernandes. Vai devagar ali pensando se vai jogar curto, se vai mandar pra frente. Sai com o Gustavo Sintra. Aí o Bahia aperta a marcação. Fidelis. Dá um toquinho mais à frente, outro deslocamento, mas o árbitro deixou seguir. Parecia uma falta em cima do Luiz Freitas, mas ele mandou seguir. A bola vai saindo em linha lateral pro Flu. 24 minutos e 35 primeiro tempo. Flusão jogando em casa no CT Vale das Laranjeiras em Xerém. Por enquanto tudo zerado. Zero pro Flu, zero pro Bahia. Lançou na frente ali o Júlio Fidelis, outro lateral. Então repete, insiste pelo lado direito. Tenta o giro com o Enzo, que vai aparecendo só agora, ó, aos 25 no segundo tempo. Mas se sobrou Enzo naquele jogo contra o Flamengo, nesse aqui ele tá mais discreto, tá em outra posição, tá mais à frente e a bola ainda não tá chegando nele. O problema é que o Enzo, ele quando está jogando agora de centroavante, tá jogando enfiado entre duas torres ali, que são a zaga do Bahia. Então fica muito difícil para ele jogar. A bola não tá chegando redonda nele para ele tentar fazer a construção de alguma coisa ou receber essa bola com qualidade na frente. Ele fica, na realidade, encaixotado nessa marcação. Falta o Fluminense conseguir fazer essa jogada de triangulação aqui na pela direita ou pela esquerda. Você mal fala o nome dos laterais agora, né? O Rafael Monteiro pela esquerda e o Júlio Fidelis. Que são dois jogadores com muita qualidade, que a gente sabe que tem boa profundidade. O Flu fica muito encaixotado nessa marcação do Bahia, porque a gente não está vendo essa movimentação que geralmente o Rômulo cobra dos seus jogadores. A gente faz a primeira saída de bola, não existe a continuidade dessa triangulação ali atrás. O Doma não está oferecendo o jogo para jogar na frente, o Luiz Freitas também está muito marcado e o Riquelme também está um pouco sumido do jogo. Então o nosso meio de campo não está conseguindo produzir para que essa bola chegue para o João Lourenço e para o Enzo lá na frente com qualidade. Isso aí, vamos ver se a gente afina um pouquinho e a bola chega no Enzo. Enzo tem qualidade. Arisco chama pra cima, agora tem que chegar. Bola aqui na direita, Fidelis. Tenta desenrolar pra cima da marcação, a marcação triplica aqui na lateral. Dispara o Jota. Foi parado com falta e outro cartão pro Flu, hein, Doma? Acho que foi mais pelo conjunto da obra do que só pra essa bola, né? Enfim, mas eu vi falta do jogador do Bahia em cima do camisa 8 do Fluminense momentos antes dessa bola acabar espetada na ponta ali. Você que tá junto com a gente, ótima tarde. Isso, curtindo a base do Flu. Manda o seu like aí, ó. Solta o like pra eu saber que você tá mesmo agora aí ao vivo acompanhando. Mais de 5 mil pessoas conferindo na Flu TV. E você, manda um like. Manda o seu superchat também. Pode inclusive mandar o superchat já chamando o jogo de mais tarde. Hoje é dia de Libertadores, segunda rodada, fase de grupos. Fluminense e Colo-Colo no Maraca e você com as emoções na Flu TV. Vem a cobrança de falta ali. Rafael levantou na pequena área, subiu de boa o Diego Fernandes. Tá em casa. Manda pra frente rápido, só que não tem ninguém ali do Fluminense pra receber essa bola. Melhor pra equipe do Bahia, saiu jogando com o Robert. E uma clareada na ponta. Thiago levantou na área, subiu de novo, corta o Diego Fernandes, tira da grande área. Fluminense tenta disparar aqui na direita, fechada de porta do Jota, recuperação do Bahia. Toca lá atrás, tenta botar um salseiro também, o João Lourenço. O goleiro deu uma finta em cima do João Lourenço, arriscou ali a vida, hein?
mas teve personalidade para conseguir o espaço pro Bahia. Tá parado, hein? Jogador do Bahia no chão. Lá no campo de ataque, me parece ali o Rafael, não sei. Vamos ver se tá por ali, foi na hora que a bola foi alçada na área. Eu acho que eu tô vendo alguns comentários aqui no chat, né, que a gente sempre acompanha. E uma galera assim falando que o Fluminense não vem bem, enfim, a base não tá legal. Gente, a gente tá jogando contra a base do Bahia, o Bahia é do Grupo City hoje. Investiu muito pesado na base. Inclusive levando alguns profissionais de Xerém, dentre eles o Guilherme Torres, né, que era um dos coordenadores de Xerém, que ajudou a implementar a metodologia de Xerém. Então o Bahia hoje tem uma base forte e uma base que teve muito, muito investimento. Num passado recente, né, agora, do último ano para cá, muito investimento foi feito na base do Bahia, inclusive de expansão territorial em campos, etc. e tal. É um jogo difícil porque as duas bases têm qualidade. Eu não vejo um jogo ruim por falta de qualidade. Eu vejo muita qualidade na marcação, dois times muito ligados no jogo. Tá faltando pra gente conseguir ver um jogo melhor, o Fluminense conseguir fazer as jogadas de ultrapassagem. O Riquelme, o nosso Luiz Freitas, conseguirem se aproximar um pouquinho mais da nossa linha ofensiva pra gente conseguir costurar as nossas jogadas. Tá muito espalhado o Fluminense por enquanto, a gente não tá conseguindo dar opção do meio de campo pra frente. A nossa transição tá muito lenta, não tá funcionando, e quando funciona a gente tenta espetar uma bola na frente para os nossos atacantes, que são menores que os zagueiros. Então, eu acho que falta um pouquinho disso para o Fluminense conseguir melhorar no jogo. E o Doman, que se cuide aí, que já tem cartão amarelo, está de olho. Mais uma falta agora, o árbitro está de olho nele. Tem que pegar um pouquinho mais leve. Diga aí, Matheus. Em cima do que o Pedro disse, né, a qualidade do time adversário, né, esse time que está em campo hoje do Bahia é a base que jogou a Copinha esse ano, né, que dispararam até na primeira fase, mas é um time também que jogou o começo do estadual, do Campeonato Baiano. E tem dois jogadores que chamam muita atenção, que são o Sidney e o Jota, que já estão incorporados já ao profissional, né, o time do Rogério Ceni, e desceram justamente para estar jogando esse jogo do Brasileirão Sub-20. Muito bem, o Jota, que veio do Palmeiras. Assim como no lado do Fluminense, também temos o Luiz Freitas, que veio lá do Palmeiras, né? Acho que o Enzo também veio, se eu não me engano, do Palmeiras, né? São jogadores que chegam, e a base tem muito disso também, né? Um jogador que não performa numa base acaba indo para outra base, conseguindo se desenvolver melhor. E a gente vê aí os jogadores crescendo. Eu levo muita fé nessa base do Fluminense. Falta dessa vez ali em cima do Enzo. Ele veio buscar um pouquinho mais fora da área ali o jogo. E foi parado. Arisco tem habilidade, chama a responsabilidade. Ficou aí no chão. Cobrança curta. Com Luiz Freitas deixando mais atrás. Aí o Flu vem pro lado direito. Júlio Fidelis. Toca, sai bem. Riquelme olhou pra área. Cruzamento. Passou por todo mundo. Tava ali o Enzo, né? Um pouco mais atrás dessa bola. O cruzamento até que passou, né? Mas só tinha o Enzo. Aí não dava pra colocar essa bola pra dentro. Você também pode chegar aí junto no nosso chat, deixar o seu recado. Estamos de olho aqui, o Pedro Rangel. Molecada do Fluminense é conhecido como moleques de Xerém, correto? Correto. E a rapaziada do Bahia, tem noção? Eu sei, eu posso perguntar. Eu tenho aqui, se a galera mandar ali, vamos ver se alguém descobre. Se sabe qual é. Tem muitos torcedores do Bahia aqui no chat qual também. Qual é o nome da base do Bahia? Vamos ver se a galera vai colocar aqui. Do Fluminense, moleques de Xerém. Do Bahia também tem uma situação diferente para a molecada. Se você sabe, manda aí no nosso chat. Quero ver você no modo on, plugado, conectado, por dentro, aqui na Flu TV. E deixa o seu like, hein? Vai curtindo aí a nossa transmissão, vai acompanhando a molecada, deixa o seu like. O Caio Henrique, pai, tá falando pivete de aço, é isso? Exatamente. Muito bom, pivete esse de tá aço. Tá plugado. Pivetes de aço. É a base do... O Marcelo Vitorino chutou aqui, moleques do Acarajé. Poderia, né? Poderia, um prato típico baiano, né? Mas aí os pivetes de aço em ação. 32 minutos e 49, primeiro tempo, tá tudo zerado. Falta ali pro Flu. Vê que o Bahia aperta bastante a saída de bola do Fluminense. Mas é o tempo todo, né? O Fluminense ainda não deu esse calor na saída de bola
do Bahia. E aqui o Chicão, lá da Sampa Flu, Francisco Júnior, no Chatal. Obrigado, irmão, pelo carinho. Tamo junto. Saudade de você, querido. Aproveitar para mandar um beijão para Alice, sobrinha querida aqui desse tio, que ainda não conhecia minha sobrinha ainda. Preciso conhecer. É, então, tio querido, para ficar tio querido, tem que conhecer. Eu vou levar um presentão para ela. Muito bem. 33 minutos e 30. Bola na frente. O Fluminense tentava aqui pelo lado esquerdo, mas já foi travado. Anderson. Diga. Eu cheguei um pouquinho no início do jogo, mas pra primeira entrada, eu disse que tava começando a chover, né? Uma chuva até um pouquinho mais forte. E nesse momento, o sol começa a abrir de fininho. Isso é típico de Xerém mesmo. Chove, faz sol, depois chove de novo, faz sol de novo. Então tá abrindo sol aos pouquinhos, mas tem algumas nuvens assim, bem carregadas aqui, que podem vir a chover de novo durante o jogo. Maravilha, Matheus. Vambora nas quatro estações do jogo. Lateral pro Flu. Fidelis, já fez a cobrança. Tenta o Riquelme desenrolar, tenta também o João Lourenço, não conseguiu, tira o Bahia, tira errado. Outro lateral pro Fluminense, tá bem ali à beira ali do gramado, o Rômulo Rodrigues, ó. Dá pra mandar bem no pé da orelha. E aí, de boné ao lado dele, o Dani Pinheiro, auxiliar técnico. Júlio Fidelis deixa atrás com o Sintra. Aí, Júlio, deixa curtinho, faz ali um toque pro Doman. Doman procurou a jogada mais na frente. A tabelinha do Fluminense vai girando. Tem falta, assinalada. Agora é boa. Boa pra jogada parada. Jogador no chão. Momento interessante pra trabalhar essa daí, ó. Quando pintou uma tabelinha pra lá e pra cá, e o Luiz Freitas foi pro chão. É, os jogadores mais próximos tentando a jogada rápida, né? É isso que a gente pede, essa proximidade e jogadas mais rápidas com opção, sempre procurando espaço vazio na frente. O Fluminense vai crescendo no jogo de pouquinho em pouquinho. Boa chance, espero que agora a gente aproveite essa falta melhor do que as últimas, né, Anderson? Isso aí, Pedro Rangel, vamos lá. Quem sabe cai o primeiro zero agora. Aí tomando distância, Luiz Freitas. Tá esperando ali o árbitro autorizar, o João Marcos Gonçalves Fernandes. Luiz Freitas olhando lá pra meiuca. Tem também ali o Gustavo Sintra preparado. Kaique Almeida, a zaga tá lá. Todo mundo se falando dentro da grande área. Autoriza a cobrança, o árbitro partiu. Luiz Freitas levantou, voou na bola o goleiro Pedro Rangel. Pedro, e tirou. Quase que eu botei você lá nessa. É, confundiu com o meu homônimo, que tá que goleiro, emprestado no Atlético Goianiense. Aliás, parabéns, foi campeão estadual. Nosso querido Pedro Rangel, que tá emprestado lá pro Atlético Goianiense. Atlético Goianiense na base, que venceu o Bahia na primeira rodada no Brasileiro. Vai a cobrança ali de lateral pela esquerda. Tenta partir o Flu. Doman buscava o espaço, conseguiu o desvio, vai ficando com o escanteio. Outra bola parada para o Fluminense. Vamos nós. Quero você concentrado aí para quem sabe tirar logo esse primeiro zero. Flusão jogando em casa nessa segunda rodada do Brasileirão. Sub-20. Quem sabe, hein? Quem sabe a boa. Vem fechadinha pelo alto, tira o Bahia, a sobra vai ficando com o Flu. Chegou aqui o capitão, Rafael Monteiro. Não aproveitou bem a jogada, foi desarmado. Tenta o Bahia no clima do contra-ataque. O Fluminense chega bem, protegeu de novo com o Doman. E a bola vai saindo em linha lateral. Tem que aproveitar mais as sobras, né? Pensar um pouquinho mais rápido para conseguir uma jogada mais perigosa, né? Flu tentou sair pelo lado direito, não deu certo não. Toquinho para frente, o Bahia tem espaço, tá valendo ali, hein? Bola no lado esquerdo, chega na marcação e bota a bola para fora o Fluminense. Outro lateral para o Bahia. Vamos chegando a 37 minutos e 30. Já mandou o seu like aí na transmissão? Manda o like, isso. Pode soltar o dedo sem dó. O Bahia não aproveitou? Aproveitou sim. Último toque, o árbitro está dizendo ali que foi do Fluminense. A bola saiu pela linha de fundo, é escanteio. Escanteio no lado esquerdo. Outra oportunidade de bola parada para a equipe baiana. Rafael ajustando ali para a cobrança.
Melhor chance do jogo até o momento foi do Bahia. O Samuel teve tudo para fazer, mas o Diego Fernandes cresceu na frente dele. Autoriza ali a cobrança do escanteio, partiu para a bola o Rafael, veio rasteira essa bola, tira o Fluminense, não tira em definitivo, volta a bola para o Rafael. O desvio do Fidelis vai saindo pela linha de fundo, outro escanteio. Vai permanecendo um bom tempo aí no campo de ataque. E aí, ó, o fala-fala você vai só captando de boa. Partiu pra bola de novo o Rafael. Dessa vez vem por cima. O toque de cabeça passou à esquerda do gol do Diego Fernandes. Tinha o endereço caprichosamente, saiu, hein? Mais outra bola perigosa. Teve jogador sozinho ali dentro da área para finalizar, ó, Pedrão. Chegou fazendo uma carga ali no nosso zagueiro. O juizão optou por deixar só o tiro de meta. Mas o Flu precisa dar uma movimentada. Não sei se o Rômulo vai mexer. Tem uma opção boa de colocar o Iago ali no jogo também, que é um... Vai lá. Flu recupera. Sai rápido com o Doman. Toque vem na frente, mas vem errado. Recuperação do Jota. Movimenta rápido o Bahia, consegue o toque um pouco mais à frente. Olha aí de novo, hein? Rafael tentou a jogada, pede o pênalti. Mas segue o jogo, vem chute do Bahia. Um balaço de fora, vai saindo à direita. É, vai ter... O Fluminense não tá conseguindo fazer um bom jogo, de fato, né? A gente tá com muita dificuldade na hora de pegar essa bola e conseguir organizar a nossa jogada ofensiva, né? O Luiz Freitas não tá conseguindo fazer, o Riquelme e o Doman estão jogando um pouco... não tão próximos assim, e as jogadas acabam ficando muito beliscadas, muito espetadas para o nosso ataque, que favorece a defesa. A gente precisa realmente pensar numa solução aí, talvez colocar o Iago no jogo, colocar o Gustavo Lobo no comando do ataque, jogar o Enzo para uma das pontas. Você vê que você mal fala o nome, o juiz acabou notando mais uma falta para o Bahia, você mal fala o nome do Thiago Henriques no jogo, né? Tá bem isolado também. Por quê? Porque a bola não consegue chegar. Se a gente não consegue chegar e vai tentar forçar essa bola no ataque, coloca o Gustavo Lobo, que é mais um centroavante de função, assim, né? Mais característico. Coloca o Enzo na ponta, no lugar do Thiago, e tenta ver se o Iago entra no lugar aí do Luiz Freitas para tentar algumas jogadas diferentes. Porque o Flu não está conseguindo se livrar dessa marcação, está faltando um pouco de movimentação, um pouco de proximidade, e os jogadores aparecerem um pouco mais para jogar. A gente está fazendo uma marcação até mais equilibrada, mas está faltando, estamos pecando na hora de fazer a nossa a parte criativa do jogo. Exatamente. Bola tá com o Bahia ali, o Jota clareou pro Robert. Recebe de novo, o Jota sai bem da marcação, procura o toque mais à frente. Deu liga ali. Thiago deixou essa bola na direita. Vem movimentando o capitão Sidney, deixou atrás Jota, pingou pra área, veio forte demais, vai saindo pela linha de fundo. Tiro de meta pro Fluminense. Vamos chegando nessa reta final do primeiro tempo, 41 minutos e 20. É o Brasileirão na segunda rodada no Sub-20. Detalhe, Anderson. Diga, Matheus. É, o Rômulo, né, tem uma jogada anterior aqui, ele estava pedindo muito mais aproximação, principalmente do Thiago e do João Lourenço, né? Ele está sentindo que os jogadores estão um pouco esparsos no jogo, né, não estão conseguindo ser muito acionados, então estou pedindo mais aproximação para ser um pouco mais participativo os dois. Muito bem, o Thiago tá mais pelo lado esquerdo, o João vem mais pelo lado direito, né? E o Samuel e o Enzo centralizado ali também, a bola não chega. São praticamente os três mais sumidos no jogo, né? Que a bola não chega da intermediária adversária ali. Mas olha a linha que o Bahia faz na cabeça de área. Ficam dois jogadores só na intermediária, e quando ele se marca lá atrás, ele marca com os outros todos na linha da grande área. Tira o espaço do Flu, vai lá. Olha o Doman, veio de trás, tentou o toque para trás, não acertou. Era a tentativa, né? Da jogada surpresa, o Doman passando ali e recebendo. Recupera o Flu, recuperou bem ali o Kaique Almeida. Sai jogando pelo lado esquerdo, mas deixou o adversário tomar. Robert manda para frente. Tenta se virar o Bahia, aperta também ali o capitão, faz a proteção, fica com um lateral, outro lateral pro Fluminense. Na competição do Sub-15, né, organizada pela CBF, que é desde 2015. O Fluminense tem um título em 2015.
Os dois maiores vencedores são Palmeiras em 2018 e 22. E o Flamengo é o atual campeão. Venceu também em 19. O Zão tentando buscar esse título, tentando ajustar o futebol, porque afinal de contas são 19 rodadas. Agora 18, né? 17. Quando a gente encarar o Goiás. Todo mundo pega todo mundo em um turno só. Os oito primeiros vão se classificando para as quartas de final. Bola com o Bahia no seu campo de defesa ali, o Sidney. Toca para o Daniel. Tenta esboçar ali um aperto de marcação na saída de bola. Mas não veio tão assim na pressão, né? Aí o Bahia tem espaço. Tá jogando curto, recebe ali o Sidney. Protege, o Enzo chegou, mas não viu bola. Sidney. Toca na frente no ponto futuro, na direita, do jeito que a gente gosta. Essa bola vai saindo pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Estamos chegando já no finalzinho, daqui a pouquinho os acréscimos ali do senhor João Marcos Gonçalves Fernandes, para a gente ver o que tem mais nesse primeiro tempo. E no segundo tempo tentar afinar. Anderson, diga. Você citou o time de 2015, né, que ganhou o Brasileiro para a primeira edição oficial, né, organizada pela CBF, e era um time que tinha uns destaques aqui, que hoje brilha em alguns clubes ao redor do Brasil, né? Tinha o Pedro naquele time, o Léo Pelé, que hoje está no Vasco, até o Paulinho também, que está no Vasco, Douglas Augusto, jogou por muito tempo no Fluminense, né? Alguns destaques naquele time de 2015 que hoje floresceram, né, para o campeonato, para o futebol brasileiro. E um deles também que estava lá com a camisa 10 era o Danielzinho, né, que ganhou a Libertadores com a gente no ano passado. Boa, Matheus. La Fábrica de Xerém. Diga, mais dois então, vamos até 47. Tá chegando no final desse primeiro tempo, onde o zero permaneceu no placar. Sidney tentou o toque mais à frente, aí outra falta do Flu. Tá no chão, Thiago. Bahia que tem na próxima rodada o adversário que o Fluminense pegou na primeira rodada, né? O Cruzeiro. O Bahia joga em casa contra o Cruzeiro também na próxima semana. Vai para a terceira rodada o Brasileirão Sub-20. Falta pintando dessa vez a favor do Fluminense. Vinha buscar a bola por ali e sofreu a trombada. Vamos chegando no finalzinho, minuto final desse primeiro tempo. O Fluminense está com a bola, recebe por aqui o Gustavo Sintra. Ia levando, foi também atropelado. Mais uma falta. Dessa vez o Samuel veio sem freio ali. Quem sabe, hein? Uma bola parada aí, último lance. Estamos nos aproximando do final. Tá difícil de chegar de pé em pé neste primeiro tempo. Para fechar o primeiro tempo bonito, podia rolar aquela bola bacana lá em cima, de cabeça, para tirar o primeiro zero. Vai ajeitando com carinho o Luiz Freitas. E aí você vê os jogadores na entrada da grande área. Autoriza o árbitro. Luiz levantou. Muito curta essa bola. Foi meia altura. Sobra fica com o Rafael Monteiro. Manda de novo, direto. Ela vai saindo. Teve um desvio. Escanteio para o Fluminense. Provavelmente o último lance desse primeiro tempo. Ele arriscou de muito longe, a bola desviou e vai saindo à esquerda. Vamos então, hein? Último lance aí. Ajeita com carinho o Riquelme. Vai tomando distância. Tá olhando bem para a grande área. Autorizada a cobrança, levantou esta bola, o goleiro tirou, a sobra em ideia do Flu, veio pro meio, tiro, Bahia no chutão. Mas não tem tempo para mais nada. Final de primeiro tempo no Vale das Laranjeiras, em Xerém, segunda rodada do Brasileirão 2024 Sub-20. 0 pro Fluminense, 0 pro Bahia
E a gente vai esperando um segundo tempo mais movimentado, com oportunidades de gol, né? Praticamente o Bahia travou as chances ofensivas do Fluminense, né, Pedro Rangel? É, um jogo, primeiro tempo, sem inspiração. Acho que a gente pode definir dessa forma, né? O Fluminense não conseguiu criar, ele não conseguiu se impor, não conseguiu mostrar superioridade. Esse lance aí, logo no início do jogo, que o goleiro fez uma defesaça ali numa bobeira nossa, né, na desmarcação. A jogada começou ali pela direita, cruzamento lá, o Júlio ficou encaixotado com dois jogadores do Bahia ali e acabou sobrando essa bola. O Diego fez uma defesaça e o Bahia foi superior nesse primeiro tempo, né? O Fluminense não conseguiu fazer as suas jogadas, o meio de campo que buscou uma marcação e algumas vezes até foi envolvido, que o Bahia faz uma troca de passes que desarruma um pouco essa marcação na nossa cabeça de área. O Doma muitas vezes tem que sair para buscar a marcação no círculo central e abre espaço nas suas costas, que foi muito bem utilizado pelo time do Bahia. E na hora de criar, a gente ficou devendo muito, né? O Riquelme e o Luiz Freitas não estão fazendo uma boa partida, não significa que sejam maus jogadores, mas hoje não estão inspirados, estão muito encaixotados nessa marcação do Bahia e pouco fazem para sair. O Fluminense encontrou muitas dificuldades e pouco fez para sair dessas dificuldades encontradas. Talvez seja esse o papo que o Rômulo vai levar com a galera no intervalo. O Luiz Freitas, o Riquelme, o próprio Doma, só apareceu um pouco mais nessa transição, buscando atacar os espaços vazios para frente. E a gente acaba trocando esses passes ali. Na hora que a gente vai colocar essa bola para frente, não tem um jogador próximo para jogar. A gente tenta espetar essa bola para o João Lourenço e para o Enzo, que estão numa forte marcação com os atletas do Bahia, que são os atletas mais altos até do que os nossos jogadores. E aí fica mais fácil para a zaga cortar. Então o Flu realmente não faz um bom primeiro tempo, tem qualidade para isso, tem banco para mexer. A gente tem o Iago aí, se o Rômulo quiser testar um novo meio de campo, temos o Iago que faz esse papel de meia. A gente tem o Gustavo Lobo que faz um papel de centroavante, mas com características de centroavante. O Thiago Henrique, você pouco falou o nome dele. O próprio João Lourenço também, se pouco falou o nome dele, porque essa bola não chega nos nossos homens de frente. Então o Rômulo vai ter que conversar para trazer um pouco mais de proximidade dos nossos atletas. E quando a gente conseguir fazer a primeira troca de passes na nossa linha, a gente já começa a atacar o espaço vazio provocado e não recuar para tentar essa bola espetada na frente, que é o que vem acontecendo no primeiro tempo. Com uma inspiração realmente muito, muito, muito pouco inspirado o Fluminense nesse sub-20, agora nesse primeiro tempo contra o Bahia, que tem um bom time, né? A gente não está jogando contra 11 cones. O Bahia tem um time bem armado, bem treinado, que sabe marcar, está marcando os espaços, ou seja, traz dificuldades para o Fluminense. O que eu estou falando é que o Fluminense pouco ou nada fez para sair dessas dificuldades que foram encontradas aí no primeiro tempo. Tenho certeza que o Rômulo vai bater um papo com a moçadinha aí no intervalo, vai pensar nas soluções para os problemas aí, para as dificuldades encontradas pela galera no primeiro tempo. É isso aí, Pedro Rangel, qualidade a gente tem, opções também, lá Fábrica de Xerém sempre revelando aí futuros craques, né? E o segundo tempo, se Deus quiser, vamos buscar essa vitória. E jogadores com muito potencial, né? Eu gosto muito do Fidelis pela lateral direita, o Rafael Monteiro, inclusive, que foi titular, colocou esquerdinha no banco, né? O esquerdinha a gente sabe que é jogador de seleção brasileira, Rafael Monteiro também é um grande jogador, eu gosto muito desses dois laterais, pouco acionados ali na frente, então a gente precisa realmente pensar em soluções para essas dificuldades encontradas no primeiro tempo. O adversário conseguiu bloquear o nosso jogo, claro, então agora tem que ter aquele estudo, né, do primeiro tempo para conseguir surpreender o adversário e transformar essa situação dentro de casa em gols. Afinal de contas, jogar dentro de casa nesse brasileiro aí de pontos corridos, né, todo mundo contra todo mundo, pontuar é mais que essencial. Essencial, vitória é Fluminense. Sem dúvida, se classificam os 8 primeiros para a fase mata-mata, então a gente precisa estar lá, pelo menos. Então é isso, você fica por aí, hein? Daqui a pouquinho tem os outros 45 minutos para a gente buscar essa vitória em cima do Bahia na segunda rodada desse Brasileirão Sub-20. E falando em Sub-20, Copa Rio Sub-20 está na sua reta final, tem jogo de semifinal, partida de volta no próprio CT das Laranjeiras, domingo contra o Flamengo às 3 horas da tarde. O Fluminense venceu o primeiro jogo, aliás, empatou o primeiro jogo em 1-1, né? Tinha vantagem de dois resultados iguais, então vai para essa partida com a vantagem do empate. Você está revendo aí o gol do Fluminense? Foi dado como gol olímpico, né? Apesar de clima, não sei se o Enzo... Esse aí foi um gol que você ficou na dúvida até agora. De quem desviou mesmo essa bola? Porque o Enzo foi na bola. Eu acho que o Enzo acaba desviando ali no primeiro pau, ali, mas enfim. E no tumulto a gente faz 1-0. Depois sofre um empate no finalzinho, continua com a vantagem do empate.
vai em busca da vitória, lógico, jogando em casa, e vai tentar o bicampeonato da Copa Rio Sub-20. Melhor campanha, melhor posso só chamar defesa, atenção. Melhor ataque. Isso aí, só um detalhe, a gente fala do CT Vale das Laranjeiras, e hoje o que a gente está vendo aí, hoje é o estádio Vale das Laranjeiras, é um estádio que foi mais uma conquista de Xerém, foi homologado há cerca de 2 anos, esse estádio foi homologado pela CBF para receber competições, como é que se fala, organizadas pela entidade. Então, o Brasileirão, das categorias de base, Copa do Brasil das categorias de base, são realizados lá porque Xerém já está homologado. Então, a gente fala CT Vale das Laranjeiras, que é o nome do complexo todo, mas o estádio chama Estádio Vale das Laranjeiras. Por isso que hoje a gente consegue jogar na nossa casa em Xerém por conta dessa homologação do estádio conseguido pelo Fluminense. Isso, é o complexo inteiro na parada. Você está preparado, né? Aguenta aí, vamos para aquele intervalo de tricolor para tricolor. Você se fluminensizando, mais tarde tem também a Libertadores da América Fluminense contra o Colo-Colo. E tem também novidade que foi anunciada ontem em Laranjeiras. Você confere agora, já abrindo o nosso intervalo. Até já, hein? Mais 45 minutos, daqui a pouquinho. Desse tamanho está acreditando no nosso projeto. Enfim, agradecer muito ao Alexandre Fonseca, que está aqui ao meu lado, pela segunda vez acreditar no nosso trabalho, enfim, trazendo nesse momento uma empresa nova que acredita no trabalho do Fluminense, do projeto Fluminense, e que a gente possa, enfim, ter essa relação por muitos anos, né? Um patrocínio sólido como é a Superbet, e que a gente já possa ter grandes conquistas esse ano, voltar a conquistar grandes campeonatos e ter a Superbet estampada na nossa camisa para comemorar os títulos juntos. Não, sem dúvida nenhuma, tem uma aposta pessoal e profissional no Fluminense, e acho que a gente demonstra isso, enfim, através de todos esses anos que estivemos juntos. E sem dúvida nenhuma, o Fluminense sempre recompensou com grandes vitórias, grandes resultados, e para a gente é uma alegria estar aqui. Parceria que se iniciou hoje. O Fluminense está trabalhando para isso, para se manter no,
no topo, se manter lá em cima. E a Superbet veio para acompanhar o momento do Fluminense. O Fluminense está vivendo um momento maravilhoso. E é lógico que a gente está trabalhando cada vez mais para trazer parceiros tão grandes, com muita vontade de investir e ajudar o Fluminense. E a Superbet veio com toda a força e eu tenho certeza que vai dar super certo. Já deu super certo e a gente vai ganhar muitos títulos juntos, se Deus quiser. E para celebrar esse momento, a gente não poderia deixar de chamar um super artista. E claro, um super tricolor. Vem, Ferrugem! É Fluminense Superbet, a luta chega! Vai! Tem como eu mudar? Fica decidido dessa vez. Eu não me preparo por mais dois. Clima de novidade, vamos nós já no jogo de hoje, né? Segunda rodada da Libertadores, é fase de grupos, tem Colo-Colo no Maracanã. O campeão da Libertadores entra em campo em busca desse bicampeonato. Já bate aquela ansiedade, né? O primeiro jogo já no Maracanã, encontro com a torcida, promessa de festa, nome novo na camisa. É isso, né? Muitos motivos para a galera lotar o Maracanã e fazer uma grande festa, né? Estreia em casa. E esse jogo tem um peso importante para a nossa jornada na fase de grupos, porque depois a gente faz dois jogos fora, né? E volta a jogar só os dois últimos da fase final aí de grupos em casa. Então esse jogo tem um peso importante. A gente precisa pensar na vitória o tempo todo. Vitória, Fluminense! O Diniz aí já tem o retorno, aí, provável retorno aí de alguns jogadores. Vamos ver se como é que o Fluminense vai vir a campo hoje à noite. Mas eu confesso, cara, assim, eu tô naquela ansiedade de torcedor mesmo. Aquele frio na barriga, penso no jogo, é difícil não pensar. É difícil não pensar. O clima de Maracanã, tipo o clima do Maracanã no ano passado, em Libertadores. Vou te falar. Já tô mais animado. Não, os caras, assim, o adversário sente. O adversário sente. A torcida abraça, assim, a torcida do Fluminense, ela tem uma característica, ela consegue abraçar o time de uma forma, dar um incentivo, né, um combustível para o time de uma forma que todos os jogadores que passaram pelo Fluminense falam dessa mística da torcida do Fluminense, que a gente sabe, né, da festa. Afinal de contas, ninguém faz festa como a gente, né, já diz uma música tradicional de arquibancada, já calamos a La 12 na Argentina, enfim. Fizemos grandes festas aqui na nossa casa, Maracanã cheio. Tenho certeza que a gente vai fazer um grande jogo.
em busca da nossa primeira vitória, que vai dar mais tranquilidade para a gente fazer esses dois jogos fora. Não existe grupo fácil na Libertadores, do Fluminense é um exemplo, não é fácil. A única coisa é essa, até quando a gente participou do sorteio, né, eu, Araújo e a Belly, e o comentário que eu fiz foi que a gente não caiu em jogos com a logística mais complicada e fugimos da altitude. O que já é um detalhe, né? Não é nem tão detalhe assim, mas já é uma coisa que impacta menos a questão do desgaste físico, etc e tal. Mas a gente fez o primeiro jogo fora, um jogo que não agradou a muitos. Tenho certeza que o Diniz também já vai ajustar aí a mira da galera pra gente finalizar mais. Eu já levo pra esse lado aqui, que é o primeiro jogo de Libertadores na temporada. A equipe ainda tá um pouquinho desfigurada, muitos jogadores no departamento médico. Exatamente. Ainda não tivemos muitos jogos. Sem o Cano, né? Que é o ajustados grande ainda finalizador. Na temporada, nossa temporada foi mais longa exatamente. No ano passado. Vamos esquentando as turbinas, conseguimos pontuar fora de casa. Que também é importante, né? Isso é muito importante. Não só a gente pontua fora de casa, como a gente não deixa o nosso adversário fazer a vitória em casa, né? Hoje eu acho que começa a Libertadores de verdade mesmo, aqui na nossa casa, com a nossa torcida. Transmissão ao vivo aqui na Flu TV, com áudio, né? Anderson Cardoso, Cláudia Magalhães e Fernando Saraiva, não é isso? Fernando Saraiva. E eu vou estar nas ruas aqui no entorno, fazendo as externas, então, ó, vem pro Maraca aí. Pode encontrar você aqui, se você tiver do Maracanã. Tiver uma história legal, entrar aqui junto e eu vou com te falar assim, ó, você que vai vir mais tarde pra cá, se tiver uma história legal pra contar, se tiver me ver passando na rua, pode chamar que a gente mostra aqui na Flu TV a sua história legal. O que você fez pra ver o Fluminense aqui? Da onde você veio? Qual foi o esforço que você fez para chegar aqui para ver o Flu? Dá uma cutucada no Rangel. Vamos lá. Beleza? E aí, ó, imagens do Vale das Laranjeiras para mudança, né, o Matheus? É isso, Anderson. Mudança do Fluminense, apenas uma por enquanto, né? A entrada do Kelvin, número 25, a saída do Gustavo Doma, número 5. Ou seja, tem centroavante no lugar de volante, tá? E também temos o Mano Bahia, que é a saída do número 2, Robert, e a entrada do número 15, o Wendel. Valeu, duas substituições, tá aí uma delas, o Kelvin, chegando ali, um homem de frente perigoso, sabe muito ali dentro da grande área. É, faz é uma opção artilheiro também, né, mesmo jogando tirar pouco. O primeiro zero, né? É isso, não, eu gostei, depois eu comento aí o que deve acontecer. Vamos pro início do segundo tempo, tá aí o árbitro João Marcos Gonçalves Fernandes, ajustando o cronômetro, apita, tá rolando, tá valendo, vem chegando que eu tô com você na Flu TV, é o Sub-20 Brasileirão, você com as emoções e com imagens na Flu TV, seja bem-vindo, se não se inscreveu ainda, se inscreva, venha fazer a diferença e venha fazer um Fluminense cada vez mais forte, depois já de quebra, manda lá no like, solta like pra gente, solta o dedo com vontade. A bola vai saindo em linha lateral, primeiro lateral do segundo tempo do Flu, agora aos 27 segundos do segundo tempo. Vamos ver, essas alterações que o Rômulo fez, né? Ele vai jogar, a gente já tá vendo o Thiago Henrique se fechando um pouquinho mais ali pelo meio, e o Riquelme ou o Luiz Freitas deve fazer esse papel de primeiro volante. Eu apostaria até no próprio Luiz Freitas descendo um pouquinho para fazer esse papel de primeiro volante, com o Riquelme um pouquinho mais próximo. Vai lá. Olha o Bahia, tentava desgarrar por ali com o Thiago, tira o Flu. Apertou, ficou com a bola mais uma vez. Jota, vem cruzamento na pequena área. Abraça, fica com ela, encaixa o goleiro Diego Fernandes e sai jogando limpo ali na direita. E lá à frente, como ele tira o Thiago Henrique da ponta e coloca ele jogando mais no meio, ele coloca o Enzo jogando pela esquerda, centraliza o Kelvin e deixa o João Lourenço aberto pela direita. Vamos ver como é que o Flu se comporta. E gostei da alteração do Rômulo, acho que a gente tem tudo para fazer aí a sair dessa situação de marcação que o Bahia dificultou aí no primeiro tempo pra gente. Vamos ver como é que a molecada se comporta. Movimento Fluminense, Luiz Freitas, toca na direita, apareceu por ali o Fidelis, já tocou na frente e tenta partir na velocidade. João Lourenço conseguiu, linha de fundo, o cruzamento veio rasteirinho, facilitou o corte da zaga do Bahia, escanteio pro Flu, desgarrou bem, só faltou o cruzamento pintar, mas pintou o escanteio. Vem bola na área nesse início de segundo tempo. Vai se movimentando ali para a cobrança o Riquelme. E na tela o nosso Léo Brasil ali à direita, o fotógrafo do oficial do Flu. Sentadinho, ajustando a sua câmera para as fotos. Vai, Riquelme, capricha aí. Vem bola na área pelo alto, tira o Bahia. A sobra vai ficar com o Fluminense.
Então trabalha aqui pelo lado esquerdo, toquinho mais à frente ainda. Volta de novo Luiz Freitas. Mais pro meio trabalha Rafael Monteiro. Tenta a inversão lá na direita. Chega bem pro Riquelme. Cruzamento. Venha na pequena área. Corta de novo o Bahia. Dessa vez sai em linha lateral, quase ali na bandeirinha de córner. Aí a tentativa. Riquelme mandou mais uma ali na lateral da pequena área. Tá esperando a chegada do Júlio Fidelis. Vai tomando distância ali o lateral, trabalha o Coutinho, Kelvin veio, recebeu, Júlio. Cruzamento não veio tão legal, facilitou o corte do Jota. Tentou a ligação direta, apareceu o capitão da equipe, o Rafael Monteiro. Tentou conduzir, não foi tão legal assim. Aí o Bahia tenta dar a resposta com o Thiago. Sai no meio de dois, saiu bem, lateral da área. Olha o perigo, tentou levar, ficou no meio do caminho. Foi bem no primeiro lance, no segundo lance tentou dar uma cavada no pênalti. Mas o árbitro não foi na dele não. A bola tá com o Flu, Enzo tá aqui. Chutão do Flu pra frente, o Bahia corta, bate de novo. O Fluminense já resvala aqui no campo de ataque. Kelvin, bota velocidade, faz bem a proteção. Espera alguém chegar, ninguém chegou, ele teve que voltar um pouquinho atrás aí com camisa número 10, o Luiz Freitas. Trabalha na intermediária. Thiago Henrique. Dá uma clareada com o Fidelis, vem bola na área, no alto, toque de cabeça que não foi legal. A bola chegou boa, mas vai saindo muito à direita do gol do Pedro. E o juiz vai resolver o que ali que caiu? Caiu alguma coisa do bolso dele, mas começa bem o Flu no segundo tempo, produzindo mais do que a gente viu. Praticamente no primeiro tempo inteiro, né? Como é que faz a diferença do centroavante espetado ali, ó? Vamos lá, o que foi, Matheus? O jogador do Bahia no chão para receber o atendimento ali, me parece que é o camisa 10, o Vitinho. Vou confirmar já aqui, mas vai receber o atendimento já o atacante do Bahia. Então tem informação do Matheus, mas o Flu começa melhor. Mais movimentação, jogadores mais ligados, boa jogada do João Lourenço lá acionado. Pela primeira vez o João Lourenço foi acionado em condições de partir para dentro, ele conseguiu fazer uma boa jogada ali pela direita, corte na área, depois um bom cruzamento do Júlio Fidelis encontrando o Kelvin, que se conseguiu achar um espaço no meio das torres ali da defesa do Bahia, que é uma defesa muito alta. Pena que ele não acertou a cabeçada, né, mas... tá bem, o Flu volta melhor o Flu do jogo. Funcionou já de cara assim, essa mexida do Rômulo. Ele deve ter também optado pela saída do Doman por conta do cartão amarelo que a gente falou no primeiro tempo, né, Anderson? Ele tomou o cartão amarelo e continuou marcando firme. O juizão já tinha aliviado uma. De repente foi por isso, né, Matheus? Exatamente, Pedro. Justamente isso mesmo, né? E durante o intervalo, né, até tendo papo com os jogadores ali, o Rômulo ele cobrou muito essa aproximação. De novo dos jogadores e mais intensidade. Ele falou que perdeu o primeiro jogo, o Bahia também, então o time precisa para a vitória, então foi precisa mais intenso. E daí isso outra coisa também, né? Se cansar, pede para sair, que eu troco para tranquilo, tem gente no banco. Valeu! Bola na frente, tenta botar no chão ali o Enzo. Volta a jogada com Riquelme. Aí pro Luiz Freitas. Kaique Almeida. Vai girando, vai trabalhando de pé em pé. Vamos chegando a 6 minutos do segundo tempo. Tudo zerado para Fluminense e Bahia. Segunda rodada do Brasileirão Sub-20. Você acompanhando a molecada de Xerém. Você vê o Matheus falando que o Rômulo, a essência do papo foi mais intensidade, né? E cobrando essa proximidade, aquilo que a gente vinha comentando. Vai lá. Rafael Monteiro tentou tocar pro lado, mas não tinha ninguém ali. Deu a bola de graça para a equipe do Bahia, mas jogando com o Jota. Cercado por dois, volta a jogada. Recua tudo até o goleiro Pedro. Despacha o Bahia, tenta fazer uma ligação direta ali, ó. Ataque, ó. Bola fica com o Fidelis. Dá um tapinha curto demais. Mas na sequência recuperou. Ainda Júlio Fidelis. Está no Fluminense desde os 9 anos de idade, um atleta de 2007. Veio do interior do estado de Macaé, né? Ainda de Macaé. Tentava o Flu ali e parou tudo. O juiz não podia ter observado a vantagem ali, né? Mas deu a falta. Mas assim, o juiz via de regra não gosta de elogiar o árbitro no início de tempo, não. Mas
tá fazendo um jogo muito consistente pros dois lados, né? Ele tá usando o mesmo critério, não nem é toda a trombada que ele dá a falta. Há uma reclamaçãozinha daqui, há uma reclamaçãozinha de lá, porque é difícil o árbitro agradar gregos e troianos, mas em suma ele vem fazendo uma boa partida. Falta interessante para o Fluminense nesse segundo tempo. Vai ajustando mais uma vez o Luiz Freitas. E está do lado ali o Rafael Monteiro também. Para pegar de esquerda, quem sabe? A bola com curva, no capricho, um chute direto, forte de longe. Será que vai direto? Luiz Freitas bateu firme. Espalma o goleiro Pedro. Bota para escanteio. Arriscou, né? Falou, daqui eu vou direto. Só que mandou muito em cima do goleiro, ele teve só que se posicionar para não correr riscos, né? Mandou para fora. Depois do escanteio, eu vou contar a história da Cidinha aqui na FluTV. A loucura que ela fez para ver Fluminense e LDU aqui no Maracanã pela Recopa. Histórias de Cidinha. Então vamos lá. Cobrança do Riquelme, levantou, desvio. Tira ali meio esquisito o Jota, outro lateral pro Fluminense no campo de ataque. Aí começando o segundo tempo bem diferente do jogo inteiro no primeiro tempo. Em busca da vitória com moleques de Xerém. Cobrança feita ali, o Rafael Monteiro lançou. Tenta a quina na grande área. Kelvin inverteu pro Fidelis. Vai Júlio Fidelis, dá um tapinha mais à frente. Quem sabe cruzamento, vem por baixo, tira o Bahia mais uma vez, é outro escanteio. Bem no jogo flu, hein? Ah, ligou. Voltamos e começamos o jogo, né? Acho que a gente, esse intervalo serviu muito. O Rômulo ajustou as peças e afinou o instrumento, puxou a orelha da molecada. Fez a leitura. Cobrou a intensidade que a gente estava falando no primeiro tempo. E tá aí, a gente tá vendo o Fluminense 10 minutos praticamente do primeiro tempo. Só da Flu, novo refrigerante. Tô querendo só mais um detalhe, o gol. Vai lá pra cobrança, Riquelme levantou. Tira o Bahia em dois lances. Sidney cortou da grande área. Agora tem que segurar o contra-ataque aí, hein? Olha aí. Chega bem o capitão, sem cometer falta e sofrendo falta, o Rafael Monteiro. Boa recuperação ali. Já tinha tomado a bola, esperou o contato veio. É isso e aí. A falta tá marcada. Mas ele não foi bem esperar o contato, não. O jogador do Bahia que deu um trançapé nele ali, até possível de um cartão amarelo, né? Detalhe. Vai ser um pouco mais rigoroso. Fala, Matheus. Ó, não tem o recurso do replay aqui, mas me preocupa um pouquinho ali a situação do Rafael Monteiro, porque ele caiu meio que em cima do ombro ali, né? Tá sentindo muitas dores. A gente fica de olho na situação do nosso lateral esquerdo, capitão do Fluminense, né? Mas por enquanto que tá no chão ali, não sabemos se vai ter condição de voltar pro jogo. Confirma o nome do médico aí pra mim, eu não tô reconhecendo na imagem aqui, Matheus. Sebastião Carlos. Ah, maravilha. O Ícaro Silva provavelmente deve ser um torcedor do Bahia. Tá falando que a narração não tá parcial, meu parceiro. Aqui é a FluTV, né? Tem que ver que símbolo que está lá. Aqui é a FluTV, a gente, da tela. A gente comenta torcendo, narra torcendo assim pro Flu, evidentemente, sempre com muito respeito ao adversário, evidentemente, né? Inclusive a torcida adversária que sempre nos visita aqui, sobretudo em jogos da base, mas a gente torce pro Fluminense. Sejam bem-vindos. E a história, hein, que você ia contar aí? Pois é, rapaz, Cidinha pegou um ônibus, tá dizendo que tava de licença médica, entrou no ônibus, 12 horas de viagem para vir Fluminense, viver Fluminense LDU, naquela noite especial em que a sigla morreu. A gente enterrou nosso passado aqui com dois gols de John Arias. Né, e assim, fizemos com que o museu do Fluminense, que tinha acabado de ser inaugurado, ficasse desatualizado. Tivemos que atualizar o museu logo na sequência da reunião. Assim que é bom, né, Anderson? Esse legal, museu, né? Tem que ser um museu de grandes novidades. Tem que ser assim, todo ano tem que ter uma novidade no museu. Bom demais atualizando. 12 horas de viagem, é isso. É a paixão, é o amor pelo clube, é a vontade de acompanhar de perto. De cravar momentos pra vida, né? Bola para frente, o Flu tenta ficar aqui no campo de ataque. Boa. Chega ali o Enzo. Trabalhou um pouquinho mais atrás, Luiz Freitas. Na intermediária já tocou, recebeu de novo. Olha para o lado esquerdo, o Enzo aparece. Gosta de encarar a marcação. Boa jogada individual, saiu do primeiro, mas do segundo ficou no meio do caminho. Passou bem ali pelo Jota, hein? É rápido, né? É habilidoso. Sabe brincar com a bola o Enzo.
E aí o Bahia tentando aqui, sofrendo falta. De um lado o Bahia também vem sempre ali com o Thiago. E detalhe, o Fluminense estava com a menos, né, Matheus? Vai voltar agora o Rafa. O Rafael ainda está recebendo ali uma água da região do ombro, né? Mas agora está voltando agora o Rafael Monteiro, com uma cara assim meio de dor. Então, nesse momento está voltando para o campo. O Fluminense volta a ter 11 jogadores no campo de jogo. Quando tem a falta aqui para o Bahia, pelo lado direito. Pode pintar bola dentro da grande área. Lembrando que o Fluminense, o próximo desafio no Campeonato Brasileiro Sub-20, vai encarar o Goiás, vai receber o Goiás no Vale das Laranjeiras. E o Bahia também joga em casa, encara o Cruzeiro na rodada de número 3 dessa edição do Brasileirão, que mudou o formato, né? Ano passado eram dois grupos. Me agrada mais esse formato, né? Assim, sabia? Os quatro primeiros de cada grupo jogavam as quartas de final. Vem, bola na área com o desvio de cabeça, tira da grande área. É uma hora de mandar pra frente aí o Luiz Freitas. Recebeu. Tocou pra trás, Kaique Almeida mandou também, despachou essa bola. A disputa no meio campo, olha a bola passando ali na frente, hein? Tava ali o João Lourenço, pronto pra dar o bote. Pedro. Sai jogando o Bahia. O Fluminense aperta, dá uma espremida um pouco mais na marcação e o Bahia se complica até para armar sua jogada, né? Vem numa postura diferente para o segundo tempo. Toca por aqui, travado. Rafael Monteiro fica com a bola. Olha lá para o meio, já encontrou o Thiago Henrique. Dispara na velocidade. Deixadinha de lado, vem cruzamento. O desvio da zaga, ninguém aparece ali para finalizar. Tira mais uma vez o Bahia. Ela tá viva. Ih, rapaz, partiu ali o Samuel. Vai entrando na grande área. A marcação do Sintra chegou. O Samuel perdeu o ângulo, perdeu o jeito. Perdeu totalmente o tempo pro chute e mandou do jeito que a gente gosta. Sorte nossa, né? O Sintra, ele deu um molezinho ali. Depois ele se recuperou bem, fez bem fechando os espaços ali. Mas o Samuel se enrolou com a bola. Ele também acabou facilitando o corte do zagueirão. É, o fluxo segue bem. Segue bem no jogo, está conseguindo fazer as suas jogadas. A intensidade que o Rômulo cobrava está acontecendo. O Thiago Henrique entrou no jogo nessa posição que ele vem jogando. Lá realmente o Luiz Freitas está fazendo mais esse papel do balanço defensivo, liberando um pouco mais o Riquelme. E o Enzo aqui pela esquerda está procurando fazer a jogada junto com o Rafael Monteiro e também com a presença do Kelvin na área. A gente precisa só ter um pouquinho mais de sorte na finalização e o capricho naquele passe final para azeitar a bola para a finalização. Detalhe, Anderson. Diga. Abre, abre, abre! Está sendo observado, porque se vocês observarem as imagens, ele está no braço direito um pouco travado ainda, né? E por conta disso, o Daniel Lima, reserva do Fluminense, já está no aquecimento aqui na beira do campo. Pode ser que mude a qualquer momento, mas o Rafael está sendo observado. Beleza. Um jeito ali, um braço no ombro, né? Ainda está sentindo um pouco, vai ver se dá e se tem condições de jogo. Mas está ali com o braço, ó, bem na altura da barriga, o braço direito não tá soltinho na hora da corrida, não. Tenta o Thiago, cruzamento na área, passou! Finalização do jeito que a gente gosta, vai se perdendo pela linha de fundo, tiro de meta para o Fluminense. É, mas se o Rafael não tá conseguindo abrir o braço, soltar o braço na hora da corrida, ou posicionar para fazer aquele movimento, ele perde em velocidade, perde na disposição. Inclusive na hora de ir para uma dividida, agora o braço tá um pouco mais solto ali, se ele não tiver realmente segurança para jogar, é melhor ele pedir para sair realmente. Até porque o Dani Lima fez um grande jogo contra o Flamengo, né? Ele que substituiu o esquerdinha que machucou. E ele fez um grande jogo contra o Flamengo. Já fez uma boa partida contra o Bangu e fez um grande jogo contra o Flamengo. Uma partida duríssima na Gávea. O Dani Lima foi muito bem, nosso lateral esquerdo, que hoje está no banco. Vamos ficar de olho aí. Por enquanto, tudo ok. Está ele aí na parte de baixo do vídeo. O Fluminense vai tentando se soltar lá na direita. Lá atrás o João Lourenço, tocando um pouquinho mais pra frente. Tenta desgarrar o Flu, bola na intermediária. Recebeu o Luiz Freitas. Inverte na esquerda. Rafael Monteiro, cruzamento, vem com curva, com veneno. Subiu o goleiro, mas já tem posição de impedimento, não vale mais nada. Vai mudar. Diga. Mudança dupla no Bahia, tá? Mudança até fácil aí pra vocês anotarem, né? Estão saindo aí o número 9, Samuel, e o 8, Sidney. Entrando o 19, Juan Pablo, e o 18, Paulo Souto. Ou seja, sai o 8, entra o 18,
sai o 9, entra o 19. Tá aí, essa foi simples mesmo, né, Anderson? Esse aí o Mateuzinho deu sorte. Bom, é quando sai 6 e entram 6 ao mesmo tempo. E aí os números saem 9, entra o 17, sai o 8, entra o 54. Se bem que a base não é, a base geralmente é de 1-25. Deu sorte, hein, Matheus? Não teve que trabalhar tanto. A Copa chega, nem você lembra, né, Pedro? Como é que foi o nosso trabalho aqui? Lembro bem, putz, muita coisa, né? É só trocar o time todo. Olha a bola do Flu. Ainda tinha uns nomes em castelhano para o nosso repórter, intrépido repórter, demais falar. Pra muito narrar, bom. Para comentar, é sensacional. Bola de novo aqui na linha lateral, vai para a cobrança. O Wendel. Bahia tenta partir, o jogador ali, o Jota nem conseguiu colocar a braçadeira de capitão e o Fluminense vai se mandando. Kelvin. Três na marcação. Clareou aqui para o lado esquerdo. Riquelme. Deixa um pouquinho mais atrás. Luiz Freitas. Movimenta bem o Fluminense. Thiago Henrique. Tenta sair da marcação. Ninguém encostou. Ele teve que jogar um pouquinho mais atrás com o Fidelis. Júlio. Toca bem para o João Lourenço. Marcação já chega em cima. Tem dois ali cercando o João. Deixa para o Fidelis. Fidelis já deixa para o Luiz Freitas. Bota na esquerda essa bola. Riquelme levantou pra ninguém. Ficou limpa pro goleiro Pedro. Tem pressa pra sair jogando. Vai mandar lá na frente logo. Aquela ligação direta que o Bahia sempre vai. E acaba dando certo. Bola pro Bahia, era pro meio. O Flu conseguiu cortar e botar pra escanteio. Tem que ter cuidado. Tem que ficar ligado ali. O Wendel tava sozinho. Disparou e já ia levando vantagem. Pois é, rapaz, o Fluminense pressionando ali, tentando fazer a construção da jogada, o Bahia, o goleiro acionou bem o seu ponto ali, ainda bem que o nossa zaga estava atenta lá para fazer o corte. Vai mudar o Flu. Vem substituição, diga aí, Matheus. Bom, daqui a pouquinho vem o Fábio Henrique, número 17, no lugar do Thiago Henrique, que é o 7, de novo, 17 no 7, tá tudo muito fácil. O Fabinho, né? Fabinho com a 17. Então vem bola aí dentro da grande área, cruzamento, toque de cabeça, que beleza que não pegou bem, assim mandou direto para fora, tiro de meta pro Fluminense, tá aí a substituição que vai rolando agora. Talvez por ter acabado o gás do Thiago Henrique, né, que ele cresceu na partida com essa alteração que o Rômulo fez, o Fabinho já é mais um volante mais de contenção realmente, é um jogador que tem boa explosão, tem boa força, recuperação sobretudo. Mas sabe também sair jogando, né? Um jogador que faz bem a função ali no meio de campo, mas é mais um camisa 5 do que o Fabinho. Então, teoricamente, ele vai assumir ali essa cabeça de área, liberando um pouquinho mais o Luiz Freitas para trabalhar com o Riquelme ali na frente. Vai deixando o seu recado, se inscrevendo aí na Flu TV, fazendo a diferença. Quero você inscrito na Flu TV e consumindo todos os conteúdos do nosso clube. De tricolor para tricolor fica muito mais legal. E mande também seu superchat. Seu recado sempre é bem-vindo. E a gente vai compartilhando com todos os outros tricolores que estão nos acompanhando. Valeu aí a moral, hein? Vai acompanhando o Fluminense, vai na torcida. Vai ficar fluminensizado hoje na sua terça-feira, porque mais tarde tem Libertadores da América, segunda rodada, fase de grupos. Fluminense recebe o Colo-Colo no Maracanã. Uma vitória Fluminense. Ou seja, acabando isso aí, você vai dar um intervalinho, pá, vai curtir, respirar um pouquinho, se alimentar, concentrar, botar aquela camisa da sorte e torcer, curtindo a Flu TV. 21 minutos e 15 do segundo tempo. Por enquanto tá tudo zerado. Zero para Fluminense, zero para o Bahia. Fluminense tentando aqui descobrir o caminho do gol. Vai para a cobrança de escanteio, camisa número 10, o Luiz Freitas. Concentrado ali para jogar dentro da grande área. Veio mais quente o Fluminense nesse segundo tempo. Autoriza a cobrança o árbitro, vem bola fechadinha, veio meia altura, corta o Bahia no primeiro lance. Fluminense fica com a sobra. Não aproveitou bem ali o Riquelme, outro corte. Fica com lateral Fluminense. E vai o próprio ali, o Luiz Freitas. Ninguém encostou para cobrar o lateral. Ele vai tomar distância. Não tá legal ali do braço
o Rafael Monteiro, né? Então vai ele mesmo. Lançou para a grande área e o árbitro pegou a falta do Kelvin. Chegou empurrando, deslocando ali o Jota, capitão da equipe. A falta está lá. Cobrança de falta para trás ali, trabalhou essa bola o Daniel, junto com o Pedro. Toca curtinho, a tentativa é para sair pelo lado esquerdo com o Alex. Caminho complicado, Flu aperta aí, ó. Olha como já mudou a saída de bola do Bahia. Já não tá mais redondo e o Flu vai espremendo para roubar essa bola. Roubou, mas roubou com falta o Rafael Monteiro. Chegou mais quente ali, segundo a arbitragem do João Marcos. E a falta marcada. Não vai dar mais pro Rafael, não, hein? Vai sair? Ele se sentiu aqui de novo, continuou no chão e o Fluminense está preparando mais duas mudanças. E, por sinal, o Daniel Lima, né, que já estava aquecendo, vai entrar no lugar do Rafael Monteiro. A outra eu já confirmo. Beleza, é melhor mesmo, né? Não tem que forçar nesse momento. Sentiu, pode até agravar, né? Pedro Rangel, vai que cai de outra maneira e aí prejudica. Não, e assim, o jogador não joga com segurança, né? Na hora de fazer a jogada de corpo, ele lateral e a disputa de bola na velocidade, defendendo e atacando, você usa muito o ombro, né? Pra trombar no adversário, enfim, fazer o famoso jogo de corpo. Se ele não tá com essa segurança, se ele não tá, ou tá com dores, obviamente ele não tem condições de continuar no jogo. E aquilo que você falou, ele pode inclusive estar com um problema mais leve e numa jogada mais ríspida, numa outra queda, agravar a contusão. Então a melhor coisa realmente é ele tirar. E o Flu, assim, o Dani, se ele entrar da forma que ele jogou o Fla-Flu, o Fluminense não vai perder na lateral não, porque o Dani fez um bom jogo contra o Flamengo nesse último final de semana. Já temos a segunda. Diga. O Iago, 21, né? O Iago Nascimento entrando no lugar do Riquelme. Riquelme número 8 saindo então para a entrada do Iago, 21. Valeu, Matheus. Vamos nós. Seguindo aqui o Bahia tentando botar a bola dentro da grande área contra o Fluminense. Diga. Luiz Freitas então assumiu a abraçadeira, tá? Ele pegou do Rafael ali, então camisa 10 é o capitão do Fluminense nesse momento. Muito bem. Passou a abraçadeira para Luiz Freitas, assim como a abraçadeira do Bahia, que era do Sidney, foi para o Jota. Já vamos passando aí da metade do segundo tempo. Falta para o Bahia. Volta a jogada com o goleiro Pedro. Despacha no chute mais à frente, tenta ali o Fluminense já ficar com a bola e fica. A ligação, a tentativa é lá direta, lá na frente, né? Tentou o João Lourenço, ficou muito comprida para ele. Corre atrás da bola ali o Iago. Encostou na quina da grande área, deixa um pouquinho mais atrás. Fidelis tenta levar na linha de fundo, a marcação está em cima, teve desvio, a bola vai saindo pela linha lateral para o Fluminense. Vai tentando aproximar e tentando tirar esse zero do placar. Cobrança na lateral da grande área, desvio de cabeça para cima, ainda em disputa essa bola. Tentou no primeiro lance ali, não deu pro Kelvin. Quarta equipe do Bahia. Sintra. Botou pro Fidelis, ele não ia chegar, acabou mandando pro alto e despachando em linha lateral. E aí a ligação direta do Bahia, né? Tenta sempre essa bola no campo de ataque. O Fluminense dessa vez foi esperto, saiu jogando. Com autoridade, chegou aqui no Enzo. Ainda ele. Parou a marcação em cima dele, deixou atrás. Luiz Freitas. Toca pro meio. Recebe o Fabinho. Já botou na direita. Olha o cruzamento. Na entrada da pequena área. Chegando o Iago, dividiu a bola. Sai pela linha de fundo, é escanteio. Boa jogada, né? O Fluminense começa pela esquerda, o Daniel Lima recupera essa bola lá atrás, liga com o Enzo para, prende, já joga no meio e a jogada se desenvolve de forma mais rápida. Luiz Freitas aciona o Fabinho, que passou muito bem,
chegou no João Lourenço, centrou essa bola, pena, quase que o Flu chegou ao seu primeiro gol. Vai agora no escanteio. Parece que tá brotando, tá desenvolvendo. Vai Luiz Freitas. Cobrança de escanteio pelo lado direito, capricha nessa bola aí. Autoriza ali o árbitro aí, pode cobrar, Luiz, levantou, corta o Bahia. Bahia tudo na grande área. Sobra aqui do Flu de novo, manda pra dentro. Kelvin vai em disputa, mas não consegue chegar na bola. Bola para a equipe do Bahia. Sai jogando ali pelo lado esquerdo, tenta ligação direta mais uma vez. Ó. Sobe o Sintra, consegue cortar. Bota no chão, Fluminense em movimento aqui no seu campo de defesa. Vambora que a tropa do Flu é molecada de Xerém no modo on aqui na Flu TV. Você acompanhando com imagens. O sub-20. Saiu bem ali o Fabinho. Bota na direita. Fidelis já olha para a área. Cruzamento é de longe, mas para ninguém, né? Ficou limpinha essa bola aí para o Jota. Tenta sair do seu campo de defesa o Bahia. Só consegue sair geralmente lá na ligação direta. Dessa vez veio de pé em pé. Vamos ver quem encosta por ali para roubar essa bola. Olha o toque na frente. Olha só a chegada do Bahia. Travada boa. Conseguiu chegar bem ali o Flu. Toca mais atrás ainda o Bahia para o cruzamento na grande área. O Wendel levantou, não foi bem, não. Parou. Já não vale mais nada ali pegando a falta. Você vê o levantamento do Wendel, foi lá na frente, tentou encontrar o Rafael. Mas a falta foi marcada. E vai mexer o Bahia, né, Matheus? Exatamente, mudança dupla no Bahia, entrada do 21, o Alife, e o 22, Lucas, e a saída do Rafael, número 11, e o 5, Jota. Então a braçadeira do Bahia vai passar para o outros braços, já tá com o Vitinho, já número 10. Então, é trick da braçadeira. Vai pro Vitinho. Vai mexendo o Bahia por enquanto, nada de gols. Você aí esperando aquele momento pra comemorar, pra ver o gol do Fluminense, pra buscar a vitória da molecada de Xerém. Bola aqui atrás, troca o Bahia. Vitinho. Enzo não conseguiu o domínio. Tenta partir a equipe do Bahia, aproxima da entrada da grande área. Olha o chute do jeito que a gente gosta. Vai saindo à esquerda do gol do Diego Fernandes. Mas o espaço pintou. Pintou ali na grande área. Que a finalização não foi nada boa. Foi direto para fora essa bola. Trinta minutos já passados. Vai para o tiro de meta o Diego Fernandes. Manda lá na frente. Em disputa ainda a bola. Olha que espetada. Kelvin tentou jogar no início da grande área. Corta a zaga do Bahia. Tá faltando de segurar um pouquinho a ansiedade. Tocar com mais tranquilidade essa bola. Com mais segurança. Mais um passe mais redondo. Fidelis. Gira de novo aí com o Fabinho. Perde a bola. Bahia vem disparada de novo. Aciona aqui na ponta o Thiago. Lá vem ele, gosta de partir para cima. Preparou a pingadinha, o corte veio de cabeça. Tira o Flu. Sintra cortou lá atrás. Agora é hora, né? Correria para um lado, correria para o outro. Um responde, o outro vai de novo. Olha a esticada. Lá vai o Flu. Cruzamento veio rasteirinho. Tem chance de novo na pequena área. Veio muito espetada. Tava o Enzo pronto ali para finalizar. Mas ficou mais pro goleiro Pedro, que já tem pressa e já saiu jogando. É, o jogo agora entra naquela reta final, assim, um pouco precocemente, mas com aquela trocação, né? Laicar o tempo todo. As duas equipes acabam se expondo mais para tentar buscar a vitória. Bahia tenta aproximação de novo. Agora dessa vez,
pela esquerda. Cruzamento não foi legal, chegou cortando o Fidelis. Outro lateral. Vamos ver que ele está parando ali, vai puxar um cartão amarelo. Não entendi muito bem não, mas ele puxou um cartão amarelo. Depois o Matheus confirma pra gente. Lá na ponta, hein, Matheus? Já confirmou já o número do jogador. Toca o Bahia, vem bola pro alto, nas mãos do goleiro Diego Fernandes. Tá tudo resolvido. Tem que diminuir. Já temos aqui. Essa correria aí. Diga. Lucas, 22, amarelado, porque ele deu uma pancadinha, né, no lance anterior. Então, quando parou a jogada, exigiu o cartão amarelo ali pro Lucas, número 22 do Bahia. Lucas. É o Lucas Cirilo. E o Fluminense vem. Daniel Lima fez a inversão lá na ponta. Chega do outro lado com o João Lourenço. Fidelis. Esticou, leva na linha de fundo, tentou o cruzamento, vai descolando o escanteio. Outro escanteio para o Fluminense. Vamos ver se nessa bola parada a situação muda por aqui. Apesar do jogo ter dado uma acalmada, o Flu segue melhor, na minha opinião, com mais posse, mais domínio, e tá faltando só aquele agudo, né? Pra gente tentar a jogada pra finalização. Lapidar o diamante. Isso aí, como você gosta de dizer assim, de forma mais requintada. Vai o Iago na cobrança do escanteio. Capricha aí, Iago. Levantou essa bola na área, o desvio, tá viva, tira o Bahia. Vamos ver quem fica com a sobra. Luiz Freitas. Aqui na esquerda, coloca a bola um pouquinho mais atrás, recomeça a jogada com o Kaique. Manda de novo lá no início da grande área. Tira o Bahia, fica um bate e rebate. O Kelvin arriscou de longe, tava com a bola limpa para trabalhar, preferiu pegar ela meio esquisita, hein? Podia ter trabalhado essa bola melhor, a gente vai ver no replay, ele briga bem ali, vai no corpo, assim o juiz não tá dando a falta lá. Sobrou para ele, olha só, 1, 2, 3, 4 jogadores do Fluminense ali na frente. Tava para trabalhar melhor essa bola, fazer 1, 2 ali para preparar melhor o chute. Talvez isso que falte pro Flu, né? Daqui a pouco o Matheus confirma aí a alteração. O Fluminense, ele tá conseguindo trabalhar melhor essa bola no meio de campo, né? Com a entrada do Kelvin ali, a saída do Doma, ele rearrumou o time colocando o Enzo mais numa ponta e o João Lourenço na outra. A gente está conseguindo ver o João Lourenço entrar mais no jogo, o Fluminense trabalhar essa bola melhor ali e conseguir a construção no meio de campo que estava faltando. Nesse finalzinho ali, na hora que é para finalizar, ajeitar para finalizar, dar aquele último passe, é que a gente está pecando, precisa ser um pouquinho mais caprichoso ali para poder lapidar melhor o diamante, como você diz, o meu querido Anderson. Vamos, né, Pedro Rangel? Vamos ver se sai aquele gol da vitória fluminense nessa segunda rodada do Brasileirão. Vamos tentando, mas temos que ajustar, afinar aquele último passe. 35 minutos, restando pouco mais de 10 minutos para o final de jogo. Manda para frente o goleiro Pedro, cortou ali o Freitas. Luiz Freitas já botou no lado esquerdo, vem o Enzo. Gosta da jogada individual. Vai partir para cima da marcação, levou vantagem já no primeiro, bota na frente, conseguiu o chute cruzado. O desvio da zaga do Bahia vai para escanteio. Ele vai mesmo, hein? Vai para encarar, tem a qualidade, tentou o chute direto porque tinha muita cobertura ali. Não, bateu cruzado para a área, fez certinho. O Enzo é aquele jogador que não tem medo de cara feia, não tem medo do X1 não. Ele parte para dentro mesmo e é isso mesmo, tem que ter coragem para arriscar. Vai de novo na cobrança de escanteio o Iago. Dessa vez pelo lado esquerdo. Capricha aí na bola parada. Pode pintar aquele gol de bola parada agora. Na boa aí, Iago, bola no alto de boa. O desvio de cabeça não veio legal. Saiu o Fidelis, tentou o toque de cabeça, pede um desvio. Mas o árbitro falou: não, não teve desvio, não. Apenas tiro de meta. E vamos para a modificação direta, hein? Então, Anderson, duas mudanças no Fluminense, as últimas duas, né? Saindo então o número 2, Júlio Fidelis e o 9, Enzo. Entrada do 15, Miguel Sampaio e o 23, Gustavo Lobo. O Gustavo Lobo vai fazer mais agora o papel de centroavante, com o Kelvin jogando um pouco mais caído para a esquerda, né? O Enzo saiu, de repente sentiu o desgaste dos dois jogos muito próximos, né? Ele que foi titular contra o Flamengo.
E o Gustavo Lobo deve subir aí essa questão de ser o mais central. Vai lá. Olha o Flu. Cruzamento veio rasteirinho. Facilitou de novo. O corte do Bahia tem lateral. Vamos chegando nessa reta final. O Fluminense vai se mandando aqui o ataque. É isso, né? E como agora temos dois homens fortes na área ali, o Gustavo Lobo e o Kelvin, essa bola alçada na área corre mais risco da gente conseguir encarar uma. Vai lá. Tem bola pra área. Corta o Bahia. Bota no chão. Tenta sair jogando de novo pelo lado esquerdo. Bola era pro Cirilo, mas saiu mais uma pela linha lateral. Diga. Então, Anderson e Pedro Rangel, né? No caso, quem ia sair no Fluminense ia ser o Luiz Freitas, né? Mas ele pediu para ficar em campo, pediu para segurar que aguenta os 90, então ele continua em campo com o número 10 do Fluminense. Boa. Vambora que o Flu vem pela direita, o cruzamento, pintou mais uma, corta de novo a equipe do Bahia. Pressão absoluta, mas tem que tomar conta lá atrás, hein? Chegou um estranho, não chega pra lá ali o Kaique Almeida e tomou o cartão amarelo. É, não vi falta pra cartão amarelo não, mas enfim. Esses são apenas esses detalhes da arbitragem aí, né? A gente reclama um pouquinho aqui, o Bahia vai reclamar um pouquinho acolá, mas o Kaique chegou ali pra Pedro trombar. Rangel, você não viu o cartão amarelo ali? Eu vi o cartão amarelo, mas não vi porque era falta pra cartão amarelo. Você não achou? Eu não achei. Será que eu tô sendo muito clubista dessa vez? Tá bom. Senão que você achou que foi pra amarelo, né? Eu achei quase um futebol americano ali, chegando na... Tackle. É, chegando mesmo pra intimidar. Vai mudar o Bahia. Diga. Última mudança do Bahia, última parada do Bahia, 20, João Coni tá entrando e tá saindo 10, Vitinho. E adivinha, Anderson, o que tá acontecendo? A abraçadeira do Bahia tá passando por outro jogador que recebeu. Quem tá agora com ela é o Alex. Eu vou te falar um negócio, quem recebe a abraçadeira sai, é isso? Parece, né, Anderson? Verdade. Mas pro Alex, cara, nunca vi uma abraçadeira rodar tanto. Tá aí. Bola com o Fluminense. Aí o Alex, que é que é lateral de origem, tá jogando lado direito agora, tá jogando de perna trocado, originalmente lateral esquerdo do Bahia. Afinal de contas, troca mais da metade do time, né, cara? Fica uma coisa bem como salseiro doido. Fica, pra trocar, isso que você falou, né, 6 jogadores. Luiz Freitas, deixa atrás com o Sintra. Movimento Flu, vai seguindo ali com o Fabinho, sai do primeiro. Clareou pro lado direito, cruzamento, bola pra dentro da área, corta a zaga. Bota no chão ali o João Cone. Flu já recupera mais uma. Kaique. Bota no lado esquerdo. Aí vem o time do Flu, Gustavo. Tentou desenvolver, não desenvolveu. Bahia se manda, tenta se mandar lá pelo lado esquerdo. Olha a bola esticada na frente. Aí que tem que tomar conta, não pode deixar a correria fica solta. Olha aí, sobrou pro Cone, bateu e fez. Gol do Bahia. Acabou de entrar João Cone. Bate forte, sem chances, pro goleiro Diego Fernandes. Faz 1-0 aos 40. Era aquela, o Fluminense tava martelando. Dá um espacinho, o Bahia vem na velocidade e dessa vez acabou não errando, né? Pois é, uma bola muito bem enfiada ali pela ponta esquerda. O Gustavo Lobo, ele acabou perdendo a dividida dentro da área ali, enfim. E a gente não conseguiu fazer essa cobertura com a qualidade necessária. O time do Bahia chegou nos contra-ataques, que é o que ele estava levando mais perigo no segundo tempo. Achou até, assim, um castigo para o Fluminense, que vinha martelando para tentar buscar o seu gol. Né, um balde de água fria, vamos ver como é que a equipe se reorganiza agora, porque a gente já tem mais uns 6, 7 minutinhos pela frente aí, pra tentar pelo menos voltar pro empate. É, amigão, vai ser pressão até o final, se liga aí. Se a gente já tava vendo uma correria no 0-0, agora perdendo por 1-0, o Fluminense vai com tudo ali pra buscar o empate. Tem que afinar só o último passe pra gente tirar esse zero. Vamos lá, Fluminense. Tenta partir na direita, tem falta dura ali e o árbitro já puxou o cartão, hein? Tirou, parece que tirou o cartão do bolso, mas não vai mostrar nada, né? Tirou, foi spray. Ele vinha com tanta vontade que eu pensei que ia puxar o cartão. Agora sim, né? Vem cartão pro Bahia. E pareceu o Wendel 15. É o Wendel, isso aí, exatamente. O Wendel 15 toma o cartão amarelo.
Falta boa ali, pertinho da quina da grande área. Perigosa, né? Quem sabe a gente não consiga um empate agora para tentar, quem sabe, sonhar com a virada. Vamos lá, Fluminense. Só termina quando o cara apita. Tem jogo ainda. Foi surpreendido e tomou um gol agora no finalzinho do segundo tempo. Vai ajustando o Tamir também, o Iago. Vamos ver o que vai acontecer nessa bola, se tem jogada para dentro da área, se tem alguma jogada ensaiada. Autoriza o árbitro. Bola parada para o Flu. Vem chute forte direto, cortou de cabeça o Cone. Sobra para o João Lourenço. Fica atrás o Fabinho. Olhando lá, ó, na, dentro da grande área. Vê se rola uma jogada. Subiu essa bola de novo. Tira de cabeça o capitão Alex. Aí vem bola pro Flu. Tenta o Gustavo Lobo. Chute cruzado. Corta a zaga. Se safa o Bahia. Vai tirando tudo que tem direito e tenta partir no contra-ataque, na velocidade. Principalmente com os jogadores que entraram agora no segundo tempo, né? Tá todo mundo com o pulmão zerado. O Pablo não foi muito feliz. O Fluminense recupera essa bola. Vem com o Fabinho. 43:20 do segundo tempo. Fabinho organiza. Aparece por aqui o Kaique. Bahia todo da intermediária para trás. Kaique chama a jogada no lado esquerdo. Vem cruzamento para área. Toque de cabeça. Foi para fora. Veio limpa, veio boa essa bola aí do Daniel Lima. Levantou bonito aí na grande área e chegou, né, com chances de gol. Só que não pegou bem o Kelvin. Uma boa jogada construída aqui para a esquerda, né? O cruzamento, o Kelvin acabou chegando na frente do zagueiro, não pegou da forma que queria, acabou desperdiçando uma grande oportunidade para o Fluminense tentar beliscar esse empate aí. Dá tempo, né? Tem que caprichar um pouquinho mais esse finalzinho de jogo, nesses minutos finais aí, pra gente tentar não perder o pontinho que a gente pode ganhar aqui em casa. É, porque depois ainda tem também um jogo em casa na próxima rodada, pega o Goiás. Mas começar o Brasileirão perdendo as duas primeiras, fica mais quente, né? Tentar pelo menos um empate ao Fluminense. A vitória dá tempo, mas o empate já é negócio. Kaique, de longe, tentou surpreender por cima do gol. O goleiro estava um pouquinho adiantado, ele tentou por cima lá, ó. E quase aprontou para cima do Pedro. Diga. Mais 5 minutos, já crescemos nesse segundo tempo. Vamos para mais 5, hein? 5 minutos de intensidade, hein, Pedro Rangel? É, não isso, tem, né? Outra saída. Não tem outra saída. Agora é ir para tudo ou nada. Perdido por um, perdido por dois. Vai ter que tentar agora de tudo para tentar chegar ao gol de empate aí. A gente criou, depois que tomou o gol, o Fluminense criou 2, 3 oportunidades aí que a gente acabou desperdiçando. E é só faltar um caprichinho ali no final, né, Anderson? A gente precisa afinar um pouquinho mais na hora de fazer a finalização. Vamos ver, molecada de Xerém tá fazendo a bola girar. Vem pelo lado direito. Tenta resolver, o Bahia vai e trava. Não dá pra também, né, botar a bola na frente e tentar resolver sozinho. Tem que trabalhar a bola em conjunto pra ver se consegue beliscar esse gol. Iago, recuperou a bola pro Flu. Fabinho. Marcação tá em cima, toma o bote, perdeu. Aí o Bahia. Juan Pablo. Toca mais para trás. Cone, o autor do gol. Clareou essa bola pela esquerda. Vem chute de longe, do jeito que a gente gosta. Vai saindo à esquerda. Tem pressa ali para cobrança do tiro de meta. O Diego Fernandes. Ele prometeu o jogo até 50 minutos. Temos 46 e 32 do segundo tempo. Luiz Freitas. Vai tentando desenvolver o Fluminense pelo lado direito. Bola do Fabinho, aí ninguém se entendeu. Faltou, aliás, bola do João Lourenço, ninguém se entendeu. Faltou um pouco de comunicação
se perde a bola pela linha lateral. E o Bahia vai gostando desse momento aí. Faltando 3 minutos. Aperta na marcação, recupera rápido ali o Fluminense, hein? Fabinho. Tá no meio. Toca aqui no lado esquerdo, vai fazendo o domínio Daniel Lima. Iago. Jogo na frente, tentou receber, o passe não veio. Bom. Nem tão legal assim o corte da equipe do Bahia. Foi direto aqui pela linha lateral. Lateral pro Fluminense, tem jogador caído, é o Alex da equipe do Bahia. Tá gastando tempo, né? Tá sabendo que já tá quase no finalzinho. Fica ali no gramado. E o árbitro vai discutir lá com o banco de reservas do Bahia. Diga. É, o banco deu a minha reclamadinha aqui. A comissão técnica do Fluminense tá pedindo mais um minuto, né? Porque o jogador caído, mas já se levantou, tá tudo certo. Bola rolou. Luiz Freitas na intermediária. Deu uma clareada lá pro lado direito. Pode pintar o Miguel Sampaio. Depois o Luiz de novo. Sintra. Gira o Fluminense. Chute de longe. O Fabinho arriscou de muito longe. Facilitou a vida do Pedro. Vai batendo aquele desespero, né? Nos minutos finais. Mas não pode desesperar. Senão o caminho não chega nunca. Chutou na frente. Errou. Errou na cobertura ali o Daniel. Também errou o passe o jogador da equipe do Bahia, o Juan Pablo. Fica a bola com o Fluminense. Miguel Sampaio trabalhou lá atrás. Já bota a bola para o lado direito. Tenta o Fabinho de novo. Força para a corrida do João. Vai ele na velocidade. Tenta levar ali na linha de fundo. A marcação vai acompanhando. Fica sem espaço. Fica sem ninguém para trabalhar. Acabou o campo, acabou o espaço, vai saindo. Tiro de meta, o Bahia vai comemorando muito, vai aproximando aqui do finalzinho do jogo. Tiro de meta para cobrança, vai o Pedro. 49-20. E vai enrolando ali na cobrança. Tô cartão. É, pro goleiro, né? Isso, o Pedro levou amarelo também por retardar a cobrança de tiro de meta. Bola por ali, o Fluminense ainda tenta nesse finalzinho. Não botou no chão, deixou a bola escapulir. O Gustavo Lobo. Mais um. Deu mais um então, vamos até 51. Cirilo. Vai tentando. Na esquerda, chegou o João, recupera para o Fluminense. Tem que sair agora de boa, não pode tentar resolver sozinho, sofre falta. Vamos entrando no minuto final. Luiz Freitas movimenta com o Kaique, tem que acelerar essa jogada, senão ele vai terminar o jogo, hein? Toca para o lado esquerdo, Iago. Bota na frente ainda pelo lado esquerdo. Tira o Bahia, mas ele tá dando falta. Tá dando falta, não tá dando lateral não. Vai chegar o final do jogo aí. Fluminense tem que concentrar pro próximo jogo, que é agora Copa Rio Sub-20, domingo contra o Flamengo. Jogo de volta no Vale das Laranjeiras. Primeiro jogo ficou em 1-1. Fluminense tem a vantagem do empate para avançar para as finais da Copa Rio. Final de jogo no Vale das Laranjeiras. O Fluminense perde para o Bahia. 1 para o Bahia, 0 para o Fluminense. Não começa do jeito que ninguém imaginava, né? Começa assim do jeito que ninguém imaginava. Não imaginávamos duas derrotas em sequência nesse início de brasileiro. E a primeira derrota também em casa. Primeiro jogo perdeu fora de casa, saindo na frente. Sofreu a virada. E nesse daqui tomou um gol no segundo tempo, vai ficando ainda zerado no Campeonato Brasileiro Sub-20, Rangel. Pois é, uma partida ruim no primeiro tempo, né? O Rômulo, ele tentou uma alternativa com o Thiago Henrique aberto numa ponta, um meio de campo formado pelo Luiz Freitas, pelo Riquelme e também pelo Dohan.
E a gente não conseguiu sair da dificuldade que o Bahia impôs, né? Uma marcação muito, muito inteligente, feita de ocupação dos espaços. E a gente ficou o primeiro tempo muito encaixotado. O segundo tempo a gente melhorou com as alterações que o Rômulo fez, né, ao longo da partida. O Fabinho entrou bem também, apesar de ter no finalzinho vacilado aí no último lance, mas entrou bem no jogo. A mudança principal foi quando ele colocou o Kelvin, trouxe o Enzo para jogar na ponta aberta, né? E o Thiago Henrique foi para o meio ali fazer esse meio de campo ao lado do Luiz Freitas e também do Riquelme. O Flu conseguiu crescer no jogo, o João Lourenço foi mais acionado, o Enzo mais acionado, a gente estava melhor no jogo, tivemos algumas boas oportunidades, faltou um pouquinho do capricho naquela parte final ali para a gente dar um passe melhor para o companheiro para tentar a finalização. E o Bahia no contra-ataque achou seu gol, no momento até que eu falava que o Fluminense estava melhor e foi castigado com o Bahia, com o contra-ataque aí, fulminante aí, que acabou achando seu gol. Realmente não é um bom começo de Campeonato Brasileiro, claro que não, ninguém queria duas derrotas seguidas assim logo na largada. No entanto, tem muito campeonato pela frente, né? São 19 rodadas, ainda tem 17 rodadas pela frente. O Fluminense vai encarar o Goiás agora no próximo compromisso pelo Campeonato Brasileiro. Antes disso, como você disse, tem a segunda partida da semifinal da Copa Rio contra o Flamengo. A gente empatamos o primeiro jogo jogando com o time B do Fluminense, né? O time que é comandado pelo Fernando Ribeiro. E depois teremos um compromisso contra o Goiás em casa. Até lá o Rômulo pode conversar bastante. Não sei se o Agner volta até lá. Ele que sentiu um problema, uma lesão aí, não sei se ele vai ter condições de jogo, mas é um jogador importante para esse elenco aí, é um meio de criação, é um pensador desse time, sabe finalizar muito bem. O time sente muita ausência do Agner. E também teremos o retorno do Isaac Martins e do Loyola também para a próxima partida contra o Goiás, eles que foram expulsos diante do Cruzeiro no primeiro jogo. Ou seja, a gente fica, obviamente, todo torcedor, todo tricolor não gosta de perder, evidentemente, mas a gente tem que levar em consideração que é o início do campeonato e o Rômulo tem esse elenco nas mãos. Eu tenho certeza que ele vai, durante esse tempo aí de preparação para a próxima partida, vai conversar, vai reassistir esse jogo aqui pela Flu TV. Ele sempre faz isso, aliás, todos fazem isso, eles veem o jogo novamente aqui pela Flu TV, para eles entenderem o que pode ser melhorado, o que pode ser feito de diferente, quais são os principais pontos que tem que ser atacados aí para a gente crescer na competição, sair da lanterna, sair do zero, né, da competição, e buscar a classificação, lembrando que 8 se classificam para a fase de mata-mata. Muita estrada para rolar ainda, evidentemente fica um jogo ruim, né, uma sensação de um jogo ruim, porque a gente perdeu. Não foi um jogo tão ruim assim, o primeiro tempo foi um primeiro tempo sem inspiração, vamos combinar. No segundo tempo o Fluminense mostrou um pouco de mais organização, de intensidade, como o Matheus trouxe aí, que o Rômulo cobrou da galera no intervalo. Eu tenho certeza que para o próximo jogo aí o Rômulo vai conversar com a molecada e a gente vai ter melhor sorte aí diante do Goiás. Antes disso, teremos mais um Fla-Flu. Vai ser quando o Fla-Flu, se não me engano? Domingo. Domingo às 3 horas da tarde, aí no estádio Vale das Laranjeiras. E é isso, meu querido Anderson. É isso, Pedro Rangel, é isso. Vamos ajustando os pontos para buscar a primeira vitória na próxima rodada do Brasileiro, que é na outra semana. Mas antes disso, concentração total para avançar nessa semifinal de Copa Rio e buscar o bicampeonato na competição. Hoje não deu, vamos ajustar para a próxima. É isso aí. Tenho certeza que o Rômulo vai ajustar esse ponteiro para essa molecada fluir aí do longo campeonato. Agora faz o seguinte, vai se preparando, vai se fluminensizando mesmo, porque daqui a pouquinho, 7h45 da noite, a gente começa o esquenta pro jogo de Libertadores, Fluminense e Colo-Colo no Maracanã, segunda rodada da fase de grupos do campeão da América. Eu quero você acompanhando e passando a energia de tricolor para tricolor aqui junto com a gente. Se inscreve no canal, né, cara? Para você ficar sabendo de todos os outros jogos, de todas as categorias. Amanhã tem Sub-17 para você acompanhar aqui junto com a gente, né? É isso aí. E quando você é inscrito, você é notificado que o evento está começando. Para você não se perder e acompanhar todo o caminho do Fluminense, se inscreve aí e compartilha com outros tricolores. Diga, Matheus! Última informação aqui que chegam ainda, né, que o Rafael Monteiro, lateral esquerdo do Fluminense, teve uma queda muito fica em cima do braço direito, em cima do ombro direito, né, que já está recebendo gelo no local ali, né, já está recebendo os cuidados devidos e vai ser reavaliado durante a semana para saber se terá as condições ideais de enfrentar o Flamengo no domingo. E vale destacar que além dele, de posição lateral esquerda, o esquerdinha também está machucado, lesionado no DM.
Então, no caso, se o Tchurdan não puder jogar, o Daniel Lima seria essa opção imediata, né, na lateral esquerda. Talvez a única, né? Porque o esquerdinho é machucado, só se subir algum jogador do sub-17. Melhoras para ele. É isso aí. Pronta recuperação, não só para o Rafael Monteiro, para todos os nossos moleques aí que estão no departamento. Vamos esvaziar o departamento médico aí, molecada. Certo, e você vai se preparando aí. Tem outras rodadas, tem 17 rodadas ainda para a gente recuperar. Lógico que tem que recuperar o mais rápido possível e aproveitar os jogos dentro de casa para carimbar a vitória Fluminense. Bom, mais tarde a gente te espera, hein? A partir das 7h45 da noite, para Libertadores da América, fase de grupos, segundo jogo do Fluminense, a estreia do Fluminense no Maracanã, para cima do Colo-Colo, e aí sim, buscando essa vitória, buscando o caminho para o bicampeonato da Libertadores. Valeu, Pedro Rangel. Valeu, querido, um abraço, até a próxima aí, valeu, galera, beijo no coração, fiquem todos com Deus. A gente se ouve, a gente se vê na Flu TV. Tchau, tchau.